Temos 12 conselheiros no plenário, aguardaremos mais alguns minutos até que o coro se complete e voltarmos à ordem do dia. As reuniões têm sido bem pontuais? Tem sido, né? Porque o Haroldo é meio pontual. Não, ele é pontual, mas chega no tempo. Mas os conselheiros. Cara, eu acho meio. Sinceramente, se eu fosse fazer o plenário. Vou fazer agora. Primeiro dia. Vim para Brasília de manhã cedo, tão fácil. Fácil não, né? Quem vem do Nordeste tem que sair de madrugada, não é bom. De festa. Thank you.
Bom dia, colegas, mais uma vez. Convido a todos a tomarem seus assentos. Já temos quórum. Podemos retomar a ordem do dia. Zé Mauro, por favor, projeta o item 6.5 do César Dorfman, depois a gente toma o da Cláudia. Deixa ela se instalar e aí... Zé Mauro, é esse? Põe no começo, por favor, Zé Mauro. Retomando a pauta, não é esse não, Zé Mauro, é o item 6.5. Próximo item, esse daí já foi retirado de pauta por solicitação da comissão. Estava, mas eu não me rendi. Item de pauta 6.5, proposta de deliberação plenária que institui o ano de 2014 como ano 1 da valorização profissional. É uma matéria originária da Comissão de Política Profissional, que tem como relator o conselheiro César Dorfman. Eu passo a palavra ao colega César Dorfman para fazer a apresentação do assunto e, em seguida, a leitura. Seja da deliberação plenária, seja da deliberação da comissão que aprovou a proposta. Com a palavra, César Dorfman. O colega Dorfman pede que eu faça a leitura, já que ele está com problema com os óculos. Com o maior prazer, eu atendo ao meu amigo César Dorfman. Deliberação plenária de 6 de dezembro de 2013, que institui a campanha de valorização profissional a ser promovida pelo Conselho de Arquitetura e Urbanismo, CAU, e da outras providências. Colegas, bom dia. Em realidade, essa matéria talvez nem devesse ser motivo de deliberação, e isso foi... durante algum tempo, conversado na Comissão de Política Profissional. E nós resolvemos agora, nos últimos meses, entrar com essa deliberação, até para dar um cunho mais oficial àquilo que a gente já vem fazendo em relação aos estados. Essa matéria aí, ela quase que sintetiza os pontos que a comissão tem discutido nesses 2 anos, e enfoca mais fortemente numa coisa que nós chamamos de... o nome, não, a gente não tem o batismo ainda, mas profissionalização dos escritórios e elevação do patamar de atuação profissional. Nós começamos discutindo assunto por assunto no primeiro ano do CAU e elaborando o que poderiam ser, talvez... esquemas, estudos preliminares para futuras deliberações. E, ao mesmo tempo que a gente fazia isso, nós fomos entrando em contato com os presidentes de estados, porque, efetivamente, não é só em relação à nossa comissão, em relação... nós já estamos discutindo, ontem alguém perguntou quais são as sanções quando um estado não cumpre uma resolução. A gente se deu conta, eu acho que não foi só a nossa comissão, de que, embora a gente possa fazer um trabalho muito bom, e foi, eu acho que foi feito nesses 2 anos, em termos de resoluções, se elas não chegarem na ponta e forem executadas, elas ficam simplesmente como um papel, como uma nova lei que não colou, que é comum no Brasil. Não é? E, nesse caso, isso é muito mais visível. Se não houver a adesão total
dos estados, na execução dessas políticas aí, essas nossas deliberações e resoluções não têm o mínimo efeito. Então, num primeiro momento, os contatos foram via telefone, e-mail, informais. Quando a gente chegou à conclusão que isso não resultaria em grande coisa, no ano passado a gente programou 3 encontros, nós não chamamos de seminários, porque não eram seminários, eram 3 encontros com os presidentes de CAUS. Um foi na terra do Nonato, em Belém, o outro foi em São Paulo e o terceiro em Fortaleza. Nesses encontros a gente apresentou para os presidentes as pautas que a gente pensava que eram importantes de serem levadas adiante, sempre enfatizando o seguinte: nós todos temos consciência da dificuldade que foram esses primeiros anos, e principalmente o primeiro ano, em que nós tínhamos a perspectiva negra do famoso apagão, né, que nós conseguimos, eu acho que essa talvez tenha sido a maior vitória dessa gestão, acho que vai ficar por isso, nós conseguimos, com todos os empecilhos, com todas as pedrinhas que o Confea botava, né, com as negativas de passar papéis, as negativas de, contra a lei, não passar as verbas que eram destinadas, que foram pagas pelos arquitetos, aos CREAS, com tudo isso a gente conseguiu fazer funcionar. E o discurso que a gente repetia para os presidentes era sempre o mesmo: está ultrapassado isso. Isso está ultrapassado. Nós fizemos o dever de casa. Mas esse conselho não foi criado para isso. Ele não foi criado para simplesmente atender burocraticamente os nossos colegas. Ele foi criado com discussões históricas, que todos nós conhecemos, para elevar o patamar da nossa profissão. E nunca é demais a gente repetir, mesmo entre nós, que a nossa profissão está no patamar muito baixo. Embora as diferenças regionais, a gente sabe que Centro-Sul tem uma diferença muito grande de Centro-Norte, Nordeste, né? Mesmo assim, Centro-Sul, o nosso patamar, se a gente olhar a média internacional, é muito baixo. E esse patamar é de remuneração, de aceitação, de participação na sociedade, ele, em todos os níveis, ele é baixo. E muito mais do que isso, ele é baixo na informalidade. Isso a gente repetiu muito para os presidentes. O Nonato até fez um PowerPoint que está embrionário, nós temos que terminá-lo, né, para poder distribuir por esse Brasil, mostrando dos ganhos que nós teríamos com a profissionalização dos escritórios, a entrada na formalidade. Né, nós sabemos que a grande parte dos arquitetos ainda trabalha naquela base no quartinho no fundo da casa da mãe e não cobrando com recibo nem nada, quando o cliente não precisa. É a informalidade, em síntese. Bom, então esse foi o discurso com os presidentes. A aceitação em geral, não vou falar no total, foi muito boa. Houveram algumas coisas que foram ruins, alguns estados, e quase todos eles, aceitaram participar, confirmaram participação e não compareceram. Foram poucos, mas aconteceu isso. E é uma coisa que nos surpreendeu. E a outra coisa que nos surpreendeu, em relação a essa pauta aí, é que algumas coisas que para nós eram óbvias e consensuais, nas conversas com os presidentes, a gente sentiu que não eram. Eu vou citar uma, porque ela é, para mim, é uma coisa muito forte. Algumas dessas políticas, nós chegamos a fazer um pequeno manual para ajudar a que os estados não começassem do zero. Um desses manuais que a gente fez, e esse foi precedido de uma deliberação, que foi o Gilmar até que elaborou, era sobre o salário mínimo profissional. Se a gente falar em levantar o patamar de cobrança de honorários profissionais e levantar o patamar dos arquitetos empregados, a gente não pode deixar de falar no salário mínimo profissional, que é lei. Embora os estados argumentem que juridicamente nós temos toda a certeza, e a resolução aprovada diz isso, o nosso jurídico diz isso, de que o salário mínimo só não pode ser cobrado dos funcionários públicos concursados. A iniciativa privada toda e os funcionários CLT são sujeitos ao salário mínimo. E existe, a Daniele sabe,
está acompanhando isso, existe um andamento no Congresso, uma possibilidade de lei que vai atingir a todos. E esse salário mínimo nosso, que dentro do nosso padrão parece ser uma coisa alta, ele é baixo em relação às outras profissões. Eu tenho conversado com amigos meus médicos, que trabalham, inclusive, no Conselho de Medicina no Rio Grande do Sul. Eles estão pensando agora em trabalhar no sentido de ter um salário mínimo profissional. E o patamar deles chega perto dos 15 mil, dos médicos. Nós achamos 6 mil e pouco um absurdo. Isso é vários presidentes disseram, é um tiro no pé, os engenheiros vão tomar conta do mercado. Isso é uma coisa, eu não consigo nem discutir isso, mas eu citei como um exemplo. Mas isso não empanou essa conversa que a gente teve com os grupos de presidentes e resultou dessas três conversas que a gente teve, principalmente na última em Fortaleza, um certo acerto informal entre nós, de que a partir dali os presidentes, eles tomariam a frente disso e nos convocariam para reuniões periódicas, onde seriam avaliadas as políticas que estavam sendo levadas à frente em cada estado, trocando informações, vendo o que está dando certo, o que não está dando. Bom, terminada essa reunião, passaram alguns meses, nós tivemos uma plenária ampliada aqui. E aí eu fui cobrar de alguns presidentes, principalmente esses que lá em Fortaleza tinham sido enfáticos, e a resposta foi sempre a mesma. Pô, Dorfman, tu não sabe um monte de problemas que a gente tem nos estados, não sobra tempo para isso. Não deu. Tinham tido uma reunião no Rio, e eu pensei que nessa reunião eles tinham enfocado esse nosso acerto. Não tinha sido nem sequer tocado lá. Bom, finalmente agora, a gente conseguiu, e nós fomos convidados, eu vou representando a comissão, na segunda-feira, no encontro em Belo Horizonte de presidentes. Na pauta é exatamente isso que nós estamos fazendo aqui, apresentar de novo a pauta, discutir. Na última reunião da comissão, como nós já estamos em março, isso vai ser começado a ser trabalhado talvez em maio, sei lá, nós temos um período curto e termina o nosso mandato, resolvemos, embora o que vocês vão ver aqui é uma deliberação a médio e curto prazo, ela é completa, nós resolvemos para esse encontro agora de presidentes e para 2014 simplificar, diminuir o nosso objetivo, né, sermos um pouquinho mais modestos para tentar fazer com que essa coisa pelo menos seja iniciada em 2014, que acho que já seria um ganho muito grande. Então a perspectiva é essa, que agora na segunda-feira, na reunião dos presidentes, a gente consiga fazer que os presidentes assumam, não sei como é que vai ser feito, isso aí está bem embrionário ainda, eles mesmos vão decidir, e sobre esse aspecto a gente resolveu também, acho que é importante, que a participação deles e concordância é fundamental, que não adianta a gente chegar lá com o pacote pronto, e a partir disso, pensa-se, que de dois em dois meses, que é quando eles fazem a reunião dos presidentes, nós vamos participar em todas essas reuniões para fazer junto com eles a avaliação e retomada aos poucos. A ideia que está passando é que alguns estados vão enfocar para uma coisa, outro para outras, e essas experiências vão sendo trocadas. Então, isso que é uma deliberação, que eu acho que foi mais a intenção de oficializar para chegar com mais força, né, nos presidentes, é um resumo do que nós discutimos esses dois anos, inclui pautas discutíveis, essa de ontem foi uma, que talvez seja até a primeira que está aí, né, que, de qualquer maneira, nós vamos levar para os presidentes, isso não é uma coisa fechada, não está aprovado, mas se os caos resolverem trabalhar em favor dos concursos nos estados, nada impede, muito ao contrário. Então, esse é o estado das coisas como estão, acho que a gente pode fazer uma leitura, não creio, e acho que seja conveniente a gente discutir isso com todas as divergências que a gente pode ter, porque na realidade, isso é uma carta de intenções, propositadamente é isso, né, para que, com os presidentes, a gente possa aprofundar da forma que for possível em 2014. Mas a ideia é essa, que isso se transforme numa campanha nacional. Eu conversei com o Haroldo, a possibilidade da gente centralizar a parte toda de publicidade no CAU, BR, né, e distribuir para os estados, para ficar uma coisa una no Brasil. E é isso. Então, eu acho que a gente poderia, se alguém não tiver alguma coisa
a perguntar, fazer uma leitura dessa, dessa deliberação. Obrigado, César. É, se eu entendi bem a finalização do da tua apresentação, a ideia não seria, nessa plenária, aprovar uma deliberação com respeito a esse tema, mas aprovar a intenção de levar essa minuta, essa, esse anteprojeto de deliberação para discutir com os estaduais e, a partir daí, realizar, sim, uma deliberação final. É isso mesmo? Eu vou fazer uma coisa diferente. Eu não tô consultando os colegas, mas eu acho que eles concordariam. Eu acho que, após a leitura, o plenário pode decidir se isso pode ser aprovado já com uma deliberação, porque ela é muito mais ampla do que vai ser apresentada para os presidentes, ou não. Se a gente decidir que isso aí deve ser aprimorado, deve ser mais discutido, a gente acata, eu acho que sim. Tá certo, muito bem. Então, faremos a leitura e, novamente, como é o nosso rito, quem desejar pede os destaques, para que, ao final da leitura, a gente inicie a discussão dos destaques. Deliberação plenária de 6 de dezembro de 2013 institui campanha de valorização profissional a ser promovida pelo Conselho de Arquitetura e Urbanismo, CAU, e da outras providências. O Conselho de Arquitetura e Urbanismo do Brasil, CAU-BR, no uso das competências previstas no artigo 28, incisos 2 e 11 da Lei nº 2.378, de 31 de dezembro de 2010, e nos artigos 2º, inciso 6º, 3º, inciso 5º e 15º, e 9º, inciso 3º, 42º e 44º do Regimento Geral, aprovado pela Resolução CAU-BR nº 33, de 6 de setembro de 2012, de acordo com a deliberação adotada na reunião plenária ampliada número 7, realizada nos dias 5 e 6 de dezembro de 2013, considerando o último censo do CAU-BR, o qual identificou os principais obstáculos apontados pelos arquitetos e urbanistas no exercício da profissão. Considerando o disposto no inciso 1º do artigo 52 do Regimento Geral, o qual anuncia como competência específica da Comissão de Política Profissional propor, deliberar e implementar ações visando o desenvolvimento profissional. Pode rolar um pouquinho? Considerando a necessidade de se conquistar um patamar mais elevado de reconhecimento social da profissão, deliberou. 1. Instituir campanha de valorização profissional com início em 2014, período no transcorrer do qual serão iniciadas as políticas profissionais nas seguintes frentes de ação. 1. Articulação política junto ao Poder Executivo para aprovação de decreto-lei que torna obrigatória a modalidade de concurso público nacional para todos os projetos de arquitetura e urbanismo no âmbito do Serviço Público Federal. Eu pedi um destaque aqui em decreto-lei, por favor. 2. Parceria com as entidades profissionais e arquitetos e urbanistas na implantação de programas de assistência técnica. 3. Campanha pela instituição de residência técnica. Destaque para o Júnior no terceiro, no inciso 3. Conselheiro Júnior. Inciso 4º. Campanha visando dotar de arquitetos e urbanistas o quadro de funcionários das prefeituras municipais do país. 5º. Fiscalização do cumprimento do salário mínimo profissional. 6º. Campanha pela elevação do patamar de cobrança dos honorários profissionais. 7º. Fiscalização profissional. A arquitetura é feita por arquitetos, conforme a Resolução CAU-BR nº 51, de 12 de julho de 2013. 9º. Implementação da política editorial do CAU, visando a valorização profissional. 10º. Incentivo à retomada da função histórica do arquiteto e urbanista como construtor. 11º. Implantação do Prêmio CAU para trabalhos finais de graduação. 12º. Campanha de valorização da arquitetura e urbanismo como produto cultural. Destaque no inciso 11 para a conselheira Cláudia. Décimo terceiro, campanha de divulgação da arquitetura e urbanismo no ensino fundamental e médio. 14º, realização de palestras nos cursos de arquitetura e urbanismo, apresentando o CAU. 15º,
realização de concursos para os projetos das SESI do CAU-BR e dos CAU-UF, nos termos da deliberação plenária número 8, de 4 de abril de 2012, como exemplo significativo de boa prática arquitetônica. 2. Esta declaração entra em vigor nesta data. Eu queria um destaque para... Em qual? No item 2, para a conselheira Ana Karina. Eu tenho um destaque, mas é pois geral, não, é quanto ao formato da proposta. Um destaque geral para o conselheiro Fernando Costa, quanto ao formato geral. Nesse caso... O conselheiro, 15 também. Inciso 15 para a conselheira Cláudia. Mais alguma manifestação? Bem, eu entendo que como o pedido de destaque do conselheiro Fernando Costa, ele é geral, mesmo ele tendo pedido depois, precede a todos os demais destaques. Se não houver nenhuma oposição, eu passo a palavra ao Fernando para a sua exposição. Não, uma das dúvidas já foi tirada. Eu achava que estava uma proposta de resolução, mas é uma proposta de deliberação plenária, né? Porque não é uma resolução. Isso aí eu já esclareci. Mas a outra questão que eu levanto é que tem um monte de iniciativas que estão colocadas ali que envolvem recursos. E não estão ditos como é que isso vai ser financiado, como é que vão ser feitas essas campanhas, essas palestras, quem é que vai, como isso vai ser implementado. Né? Então, uma deliberação, eu fiquei na dúvida se isso envolve custos. Qual o centro de custos que vai cobrir isso aí? Você queria se manifestar, em seguida o César complementa. Tá bom. Nesse sentido, porque como o formato é uma deliberação, e eu lembro que a gente chamou os funcionários da casa para orientar como elaborar, qual seria o formato de uma deliberação e uma resolução, a resolução a gente precisa, no final, colocar que ela entra em vigor a partir daquela data, às vezes dá um prazo para ela começar, porque a partir dali passa a ser regra e tudo vai ter que acontecer naquele formato. A deliberação, nesse caso aí, ela não precisaria ter esse item, tendo em vista exatamente que os itens que antecedem, eles precisam de recurso, de ações assim, muito maiores para aquilo começar a acontecer. Então, é desnecessário o item 2, tendo em vista que tudo isso faz parte de uma campanha, recursos, ações precisam acontecer, e isso vai começar ao longo desse período. Então, desnecessário só pelo formato, de repente, os estados percebendo isso, vão envolver muito mais recursos no sentido de implementar aquilo ali, de repente, colocando a situação do CAU-BR e do CAU do Estado em dificuldade. Obrigado, Karina. Eu acho que realmente esclarece bastante a sua fala. O coordenador gostaria de complementar? Bom, em relação ao que a Karine disse, nada a objetar. Eu acho que sim. Mudamos. Em relação ao que fala o Fernando, tem toda a razão, isso envolve recursos, e nós conversamos na última reunião, essa em Fortaleza, nós chegamos a começar a tentar esquematizar, porque algumas ações que a gente pretende sejam feitas centralizadas, como essa da publicidade e tal, e outras não. Né? Palestras em escolas, por exemplo, coisas desse tipo, os estados vão fazer, evidentemente. Mas realmente não está detalhado, mas não está detalhado por uma razão muito simples. A gente concluiu, depois desses encontros, e já intuía isso antes, que a participação dos presidentes dos estados na formatação final disso aí era de suma importância, eles reclamavam disso. E nisso está aquilo que o Napoleão sugeriu, que não foi, no fim a gente não fez, porque já está em cima do Congresso, que era um seminário para tratar das relações institucionais entre o CAU-BR e os CAUs. E essa foi uma reclamação grande. Então, a gente, propositadamente, não levou adiante isso para deixar que agora, a partir dessa primeira reunião, aí a gente possa efetivamente detalhar isso aí e ver de onde é que vão sair os recursos, se vão ser centralizados no CAU, se os estados, cada um vai assumir isso ou não. Essa é a ideia. Obrigado, César. Então, vamos agora pela ordem do pedido de destaques. O primeiro destaque na ementa foi da... Você anotou, Zé Mauro, quem fez o primeiro destaque? Foi a Cláudia, né? Não, foi o João
Fui eu mesmo? Volta lá na ementa, por favor. Sim, agora eu lembro. Foi só em referência à questão do decreto-lei. Eu até consultaria a doutora Giovana, ao que me consta, essa figura caiu, né? Não existe mais decreto-lei. Temos leis e temos decretos do executivo. Não é isso? Então, a minha proposta é que troque a expressão lei por, decreto-lei por decreto, ou então por lei. Acho que é no artigo 1º. O item 1. Chico. Não sei se vai ser decreto ou se vai ser lei. No caso, está falando daquele da lei 125, foi comentado. Então, é lei, né? Acho que é lei, né? É lei, não é decreto-lei. Então, seria lei, né? É, seria lei. E não decreto-lei. Perfeitamente, Gilmar. Hoje, decreto-lei foi substituído por MP. MP, medida provisória, é isso mesmo. É. Só que tem congresso para aprovar. De acordo com o coordenador, podemos retirar aquela expressão? Então fica lei, Zé Mauro, em vez de decreto-lei. Ok. Pode rolar a barra. Fala no microfone, por favor, Daniela. Eu acho interessante colocar que o executivo vai aprovar uma minuta de projeto de lei. Porque quem aprova mesmo a lei é o Congresso. É o Congresso Nacional. E aí a gente já começa colocando uma... Ou então, apresentar ao Congresso um projeto de lei. Isso, articulação, né, política junto ao Poder Executivo para aprovação de uma minuta de projeto de lei. Porque o Executivo também encaminha projeto de lei. Muito bem. O Executivo e o Legislativo. Aí depois é que é aprovado pela Câmara e pelo Senado e sancionado pela Presidente, é que vira uma lei. Vira uma lei. Muito bem. Tá? Obrigado, Daniela. Então, seria articulação junto ao Poder Executivo para aprovação de um projeto de lei, ou minuta de projeto de lei. Você gosta de se inscrever, conselheiro? Não, mas a discussão de ontem foi exatamente a respeito da regulamentação de uma lei existente. A lei já existe. Já existe, mas é outra coisa. Isso aí é outra coisa. É uma minuta de projeto de lei que regulamenta um artigo da lei 125. Tá. Regulamenta o artigo 5º da lei 125. Não, mas não é uma lei que regulamenta outra lei. A reivindicação colocada ontem é um decreto executivo, regulamentando a lei que já existe. Doutora Giovana, por favor, mais um esclarecimento. Tá, por favor, verifique. Nós temos duas coisas distintas aí. Se nós estamos falando em colocar em vigência concreta o artigo 5º da lei 125, bastaria, no meu entendimento, um decreto aprovado pelo executivo. Aí, no caso, o executivo vai aprovar um decreto, apenas. Eu acredito que a intenção da comissão foi já especificar para buscar uma coisa efetiva, que ela acredita que funcione. Então, se o objetivo, César, é de fato colocar em vigência efetiva a obrigatoriedade de concurso, realmente bastaria a edição de um decreto presidencial. Nesse caso, ele, o Poder Executivo aprova, edita. Então, aí voltaria a ser não uma lei, mas um decreto. Sem ser decreto-lei, sem ser lei. Articulação junto ao Poder Executivo para aprovação de um decreto que torna obrigatória a modalidade. Não é isso, Napoleão? Chico. Pois não, Arnaldo? É o seguinte, ontem eu, mais ou menos com a ressaca, né, de toda aquela discussão, né, e o trabalho incrível da comissão,
e que cavou e minerou e achou uma brecha assim que seria mais fácil resolver esse problema, né? Eu fiquei imaginando se não teriam outros caminhos, tá certo? Então, vai de encontro com a Ana Karina Faro, uma legislação. Então, fica uma coisa mais, um lato senso em termos de possibilidades, né? Inclusive, uma possibilidade de uma campanha dentro dos próprios arquitetos. Se cada um dos nossos 100 mil arquitetos conseguir 10 assinaturas, são 1 milhão de assinaturas, tá certo? Então, não é uma coisa impossível de ser feita para a gente ter outras possibilidades de via de sugerir uma ação nesse sentido de regulamentar essa obrigatoriedade de concurso. Tá? Então, isso é uma possibilidade, né? Porque a gente está atirando só num coelho, tá certo? E se a coisa embolar com todos os detalhes que foram levantados ontem. Obrigado, Arnaldo. Eu vou passar para o coordenador se manifestar, porque ele conhece a intenção da proposta. Eu só queria ponderar, César, e aí te passo logo em seguida, para que nós atentemos para o que desejamos realmente com esse dispositivo. O que eu estou lendo ali fala em tornar obrigatória a modalidade de concurso público para todos os projetos de arquitetura e urbanismo, todos. No artigo 5º da Lei 125, fala apenas em edificações de grande extensão. Então, regulamentando o artigo 5º da lei, através de um decreto, você vai alcançar um objetivo específico, mais curto, porém, talvez, num prazo mais rápido. Se o objetivo for outro, e não há prejuízo entre uma ação e outra, quer dizer, a edição de um decreto por meio da proposta apresentada ontem, César, e a aprovação de uma legislação mais ampla, um normativo mais amplo, para ampliar, para estender a todos os projetos a obrigatoriedade do concurso público. Mas isso aí eu passo para você, que conhece a intenção da comissão. Nós, nas primeiras discussões, sempre tratamos da possibilidade de criar uma lei, né? Até porque uma lei é um instrumento muito mais forte... Isso é oposição. Posteriormente, no decorrer dos trabalhos da comissão, assessorados primeiro pela Daniele, que na época estava bem trabalhando com afinco em relação às leis, né, que nos afetavam, e depois com os assessores que a gente conseguiu na Câmara, o que nos orientaram, e foi, nós aceitamos como uma indicação que devia ser usada, era de que, como a lei, e nós sabemos disso para criar a nossa lei, o que custou, né? Como a lei envolve muitos interesses, a ideia era de criar, e a Daniela veio aqui me dizer, na realidade é um decreto presidencial, não é nenhuma das coisas que nós vínhamos falando, é um decreto presidencial, né? Regulamentando alguma lei, e nós tínhamos, inclusive, uma outra lei em vista, uma mais nova, que tinha alguns problemas que a gente acabou abandonando, e depois, a longo prazo, trabalhar para efetivamente fazer uma lei. Essa era a intenção. No primeiro momento, é criar um decreto presidencial. Bem, está posta a questão. Só queria insistir num ponto, quer dizer... Eu não ficou claro qual que é a proposta da relatoria. A relatoria, pode repetir, César? É de uma lei. Sim, a proposta é que a curto prazo se trabalhe para um decreto presidencial e a longo prazo por uma lei. Então, tem que melhorar aquela redação. Falei em curto prazo para uma coisa, em médio e longo prazo para outra. Quem talvez. Sabe se a gente deixa... Mas nós temos uma lei em curso que é 8666, relator. Então, a gente tem que olhar se a gente quer realmente fazer uma outra lei ou se a gente quer lutar para incluir naquela lei a regulamentação do concurso público, que eu acho que é uma questão que nós já estamos trabalhando há algum tempo, né? Conselheira Ana Karina.
Eu vou insistir na minha proposta, agora esclarecida pelo conselheiro Doffman, que ninguém tem dúvida de que o que a gente quer discutir é tratar a modalidade concurso público. Tendo em vista que é uma campanha que vai fazer uma articulação política junto ao Poder Executivo, não tem nenhum problema se a gente citar a legislação, porque, sendo lei, decreto, o que vier tratar do assunto vai estar contemplado com esse inciso que a gente vai colocar aqui. Afinal de contas, isso não precisa estar fechado, amarrado, com a redação perfeita, como a gente sabe que já tem uma predisposição ao decreto sair, o decreto presidencial. Mas, se não for um decreto, se vier um outro instrumento para tratar o assunto, a gente deixa a legislação e, assim, contempla tudo, sem a gente precisar perder muito, fazer muita discussão em cima disso. Conselheiro Napoleão, depois conselheiro Fernando Costa. Eu creio que a gente tem que, de certa forma, nós estamos fazendo uma proposta, né, a comissão traz aqui, eu entendo que essa proposta é para colocar um estabelecer, reforçar um compromisso com os KUF, no sentido de que as coisas andem o mais rápido possível, né, e o mais factível possível. Então, eu creio que tudo que for mais objetivado, mais indicado, assim, em termos com mais exatidão, fica mais claro de ser atendido, de ser compreendido, né, e estabelece um compromisso mais efetivo. Se nós colocarmos, assim, uma legislação, uma ideia, né, isso pode ficar no campo das ideias e não se partir para uma perspectiva de ação prática. Bom, eu acho que aí a Cláudia aponta exatamente que existem dois instrumentos legais pré-existentes, os quais podem nos servir de esteio para que realmente a coisa ande. Porque a nossa preocupação, o que é que é? Nós temos aí, vamos dizer, 6 meses de gestão, né, nos KUF, aproximadamente, falando em dias úteis, sei lá, em tempo hábil, né, porque vai ter o processo eleitoral, e também o nosso caso também aqui, nós temos aí uns 6 meses a mais ainda de mandato. Então é preciso que a gente deixe alguma coisa concreta. Em virtude disso, eu creio que qualquer coisa assim genérica que foi colocada na recomendação, na deliberação, ela tende a ser letra morta. Ah, tudo bem, é ótimo, todo mundo aplaude, mas ninguém move uma palha. Então, eu creio que, como diz a Cláudia Pires, nós temos aí uma lei de 34 que fala da obrigatoriedade em uma determinada faixa de obras públicas para o concurso público. Então, isso aí já deve ser uma proposta de regulamentação de um decreto federal executivo, né, para que essa coisa realmente funcione. E, por outro lado, está em curso, e o Conselho vem acompanhando, as alterações na 8666, que é a Lei Nacional de Licitações. E o concurso, em última, assim, sumariamente falando, é uma forma de licitação. Então, o que nós temos que fazer é trabalhar nessas duas trincheiras. Uma, no decreto regulamentando a lei que obriga concurso para obras de grandes proporções. Dois, uma alteração na 866, tornando a obrigatoriedade do concurso, né, para as obras de licitação pública, assim como nós pretendemos. Então, eu acho que aí, se você referenciar essas duas coisas, fica mais factível dos presidentes, dos CAUs, agirem de forma objetiva para perseguir esse nosso ideal. É isso que eu penso. Obrigado, Napoleão. Pela ordem, Fernando Costa. Bom, a minha preocupação é quando a redação coloca que é a obrigatoriedade da modalidade de concurso tudo para todos os projetos de arquitetura no âmbito do Serviço Público Federal. A gente sabe, primeiro, a dimensão desse projeto. Às vezes é um projeto pequeno, mas tem um projeto de arquitetura. Então, vai ter que fazer um concurso para fazer uma reforma num posto de saúde dada de um hospital no nível federal. Então, já começa a complicação aí. E depois, a gente tem instituições públicas federais que têm no seu corpo, na sua estrutura, a sua estrutura administrativa, como a Universidade Federal do Rio Grande do Norte, tem uma superintendência de infraestrutura que tem, no seu quadro, colegas arquitetos urbanistas, mais de 6 arquitetos urbanistas contratados para fazerem projetos para a universidade, e tem feito. Então, todos os projetos do Reúne que foram feitos dentro da Universidade Federal foram feitos por arquitetos urbanistas contratados para
trabalharem como arquitetos urbanistas. Não são os professores, são arquitetos urbanistas que estão trabalhando lá como, como exercendo a profissão, ganhando para projetar, para trabalhar nas suas atribuições profissionais. Então, na hora que bota todos, a gente vai... Bom, supondo a aprovação de uma lei, esses caras estão desempregados, vão trabalhar só fiscalizando obra dos outros, alguma coisa desse tipo. Né? Então, não precisaria de 6, 7 arquitetos projetando dentro de uma instituição. Então, preocupa quando fala todos. Eu tiraria do todo, para projetos, né, e aí se enquadrar aqueles que forem, né, no regulamento, no decreto, aí, que tiverem alcançados pela limitação de porte, de tamanho, né, de área, de valor que seja, mas nos casos em que haja corpo técnico qualificado para fazer esse projeto no órgão público federal, não se justificaria a contratação daqueles arquitetos para trabalhar lá. Ele estaria diminuindo o campo de trabalho para beneficiar uma coisa justa, que é o projeto, o concurso público. Mas a gente tem que pensar bem como fazer isso. Obrigado, Fernando. O coordenador pediu a palavra para fazer uma questão de ordem. Nós estamos tendendo a repetir a discussão de ontem. Não pode acontecer. Foi retirado aquele item de pauta para a comissão novamente estudar e reapresentar. Então, em virtude disso, eu vou fazer uma proposta, contrariando o Napoleão, infelizmente, porque se a gente quiser determinar claramente, eu concordo que politicamente seria melhor, nós teríamos que discutir isso de novo. Toda a parte de concurso, ficaríamos o dia inteiro aqui, não íamos chegar a nada. Então, acho que nós vamos ter que fazer uma nova redação hoje, agora, genérica, para, enquanto isso, a comissão vai reestudar e vai reapresentar a deliberação de concursos. Sim? Mesmo porque, quando nós colocamos legislação, temos que pensar também na legislação estadual e municipal. Você pode conquistar também leis estaduais e leis municipais que estabelecem o concurso público, né? Podemos pensar também nessa estratégia de pulverizar também a ação, não é? Nesse sentido, né? Obrigado, Napoleão, pela ordem. Anderson. Bem, bom dia, colegas. Uma reflexão aqui sobre a fala do colega Fernando Costa e, vamos dizer assim, um depoimento um pouco da minha experiência como gestor público que eu tive do lado de cá do balcão. Fui contratante de projetos. Primeiro, assim, eu acho que os colegas que trabalham nos órgãos públicos, os colegas arquitetos que trabalham nos órgãos públicos, eles poderiam ser dedicados na gestão pública, poderiam ser dedicados a opinar, planejar, estabelecer diretrizes, né, dos projetos, e esses projetos serem contratados a partir de concurso público, e aí, ou licitação, enfim, pelas modalidades que a lei de licitações estabelece. De fato, há em algumas estruturas governamentais a necessidade da produção de projetos por parte daqueles colegas. Eu não acho que eles ficariam desempregados, não. Né? Acho que tem tarefas também muito nobre do exercício profissional de arquitetura e urbanismo, que poderiam se dedicar e dar alguma velocidade. Agora, mais precisamente sobre essa questão do concurso, e a palavra todos, ela realmente dificulta um pouco o lado do gestor. O que a gente percebe, minha gente, quando está do lado de cá do balcão, é que, às vezes, o prazo político não é o prazo que a gente imagina. O prazo político para soluções e implementações de determinados projetos e obras públicas, às vezes, não é o prazo que a gente vai até o poder público oferecer as soluções para esses problemas. Alguns colegas que passam por isso, talvez entendam melhor um pouco o que eu estou dizendo.
já passei por experiências de tentar fazer concurso público, de me empenhar para tal, mas, de fato, meu prazo político não permitia que eu fizesse por concurso público. Então, era uma reflexão que eu queria deixar para vocês, para que a gente sempre olhasse o outro lado também, para que não fizesse simplesmente uma imposição dessa situação, como a palavra todos, por exemplo, acho que leva a essa situação, né, essa reflexão. Obrigado, Anderson. Eu vou passar para a Cláudia, mas só queria fazer uma rápida observação do seguinte aspecto. Pode ser que a gente esteja se demorando demais a discutir um assunto que não precisa, nesse momento, no meu entender, e tanto a fundo, porque a gente está se referindo a uma articulação política com o Executivo. É no âmbito dessa ação política, é no curso dessa ação política, que se vai precisar a natureza da regulamentação e o alcance dela. Então, claro que nós devemos lutar para a maior ampliação possível dos concursos públicos, mas não precisa ser agora, nesse momento, que será estabelecido esse regramento. Então, eu queria ponderar que talvez fosse possível, nesse momento, apenas para deflagrar uma campanha, a gente abrir mão um pouquinho, né, da precisão absoluta. Pela ordem, Cláudia. Eu vou nesse sentido, eu gostaria só de fazer uma proposta de redação, então. Nossa, está difícil aqui hoje. Eu gostaria de propor, pode propor? Sim, claro. Articulação política, eu vou... A proposta, se você que eu quer digitar, redação, porque aí ele já coloca do lado, fica melhor. Olha lá. Dá um enter, por favor, Zé Mauro, depois do inciso 1. Antes do 2, então copia o que a Cláudia vai propor, porque aí a gente compara. Seria um A. Obrigado. Articulação política junto ao Poder Executivo para a regulamentação do artigo 5º, junto ao Poder Executivo, para a regulamentação do artigo 5º, da Lei 125, de 1935, É 35. Para a realização de concursos públicos, para a realização bem como articulação política para modificações na Lei 8666, de 1993, 8666, que garantam concurso como modalidade obrigatória para a contratação de projetos de obras públicas. Ponto. Bem, está colocada uma proposta da conselheira Cláudia que seria uma alternativa à proposta original da comissão. Eu passo a palavra ao coordenador para que ele se manifeste sobre a proposta da conselheira Cláudia. Antes de me manifestar sobre a proposta da Cláudia, eu não queria deixar de me manifestar sobre esse assunto que reiteradamente tem aparecido e agora reapareceu, dos funcionários públicos que são de carreira e que em alguns estados realmente são pessoas que trabalham fazendo projetos, né? Eu acho que a discussão não deve ser estendida, ela provavelmente vai voltar, quando voltar à deliberação, mas eu tenho dúvida se o fato de criar um decreto presidencial, uma nova lei,
se exclui essa possibilidade do funcionário público fazer projetos. A gente deveria estudar isso melhor. Ah, eu acho que tranquilo que a gente tem que pensar. Mas, e aí que nem o Galilei, no entanto, se move. Eu acho, não tenho certeza, de que se a gente quiser levantar o patamar de qualidade da nossa arquitetura, é o concurso, evidentemente. Porque o fato de que a gente tem um corpo de funcionários públicos não nos dá a garantia de qualidade. Vou citar um exemplo bem próximo agora do que está acontecendo lá no Rio Grande do Sul, casualmente, a Universidade Federal do Rio Grande do Sul. A Universidade Federal do Rio Grande do Sul vinha fazendo uma coisa muito ruim, eles se deram conta disso, alguns arquitetos da universidade, e por sinal lá são bons arquitetos, faziam um pequeno estudo, e depois disso era feita aquela licitação por preço. O resultado foi desastroso. Um dos casos aí ganhou uma menina do interior de São Paulo, e na primeira fatura que ela apresentou, já romperam o contrato, porque ela não tinha a mínima condição de fazer aquele trabalho, de desenvolver aquele estudo. Então, em função disso, eles estão procurando outras alternativas, e agora, foi uma briga de algumas semanas pelos jornais, o Hospital de Clínicas de Porto Alegre, que é o marco nacional do modernismo, ele está sendo acrescido numa área muito grande, de uma emergência que vai descaracterizar completamente o Hospital de Clínicas e vai tirar não sei quantas, 300 árvores que foram plantadas ao longo de décadas. E como a prefeitura não conseguiu que os técnicos da prefeitura aprovassem isso, eles levaram direto para a Câmara, a RBS, que é o nosso maior, é praticamente o monopólio da informação no Rio Grande do Sul e Santa Catarina, fez campanha não sei por que a favor, e a Câmara aprovou, vai ser feito isso. Então, se a modalidade de concurso fosse obrigatória, isso não poderia ser feito. Mas isso foi só um... Na realidade, eu entrei de novo naquela coisa que eu acho que eu concordo com o Chico, nós não temos que continuar essa discussão. Eu vou, já, quando a Cláudia apresentou a proposta de nova redação, eu já tinha feito uma, baseada naquilo que eu tinha argumentado, dizendo que, embora concordasse com o Napoleão, que se a gente deixasse mais claro e fosse ao detalhe, indicasse as leis, seria melhor, mas em virtude do que aconteceu de ontem para hoje, acho que não. Nós não sabemos se essa lei que a gente propôs que fosse regulamentada realmente pode ser feita assim, se deve ser feito, se tem outra. Então, vai haver um estudo daqui para frente que pode modificar sensivelmente. Então, a minha proposta é pela generalização. Eu fiz uma coisa muito simples, que eu vou ler primeiro. Propugnar pelo uso da modalidade concurso público nacional de anteprojeto no âmbito do serviço público. Ponto. Bom, então, a comissão ela está apresentando uma segunda proposta, diferente da que apresentou inicialmente. Zé Mauro, por favor, anota, escreve o que o César vai ler. É que eu dite? É, porque aí os colegas conseguem... Eu gostaria de retirar a minha proposta. Retira a proposta da Cláudia, mas anota a proposta da comissão. Em seguida, eu passo para o conselheiro Napoleão fazer sua segunda intervenção. Mas só assim que ele terminar, Napoleão. Ele está ditando ali a... Propugnar pelo uso da modalidade, aspas, concurso público nacional de anteprojeto, fecha aspas, no âmbito do serviço público. E aí não especifica se é federal. Ah, essa é uma outra discussão. Se tu me perguntares, eu acho que os concursos têm que ser de estudo preliminar, mas tradicionalmente no Brasil se fala em concurso de anteprojeto. Só por isso que eu acho que está errado, mas a gente vai criar uma outra celeuma. Termina aí de projeto? No âmbito do serviço público. Bem, pela ordem, o conselheiro Napoleão. Bom, eu acho que, realmente, o nosso conselho, eu não sei como é que o nosso tempo, geralmente, nas nossas plenárias, é tão exíguo, e essa agora tem tido a possibilidade de fluir mais a discussão. E, pela primeira vez, se discute aqui questões de princípio em relação ao exercício profissional. Pela primeira vez, talvez, eu esteja cometendo uma injustiça, até falando assim. Mas que eu me lembro, discussões como essa,
geralmente passaram assim muito batidas no nosso dia a dia das plenárias. E é uma oportunidade de se discutir e aprofundar, que eu acho muito rica, porque, na verdade, nós nos encontramos aqui periodicamente, a todo mês, né? E é um momento em que há um grande investimento do Conselho nessa discussão, e talvez o aprofundamento de algumas questões, ela sirva para orientar, digamos assim, um debate posterior, fique aí numa memória. Em relação aos concursos públicos, eu queria manifestar uma opinião um pouco diferente da colocação do nosso coordenador César Doffmann. Eu não acho que o balizamento do concurso seja objetivamente a qualidade da arquitetura, mas eu diria que é a democratização de acesso ao exercício profissional, né? Porque a qualidade pode ser feita também através do serviço público, né? Quer dizer, é inegável os exemplos que nós temos históricos no Brasil de obras públicas feitas por servidores públicos, completamente feitas dentro da estrutura pública de funcionários e que deu resultado, grandes resultados. Agora, hoje tem uma espécie de terceirização em que o servidor profissional faz uma espécie de rascunho inicial, que eu não diria nem anteprojeto muitas vezes, e faz então essas licitações para uma terceirização do serviço. Essa terceirização, muitas vezes, é perniciosa da maneira como as licitações vêm sendo feitas, da maneira como elas são remuneradas, na forma de licitação de menor preço, né? Às vezes até através daquele artifício da internet, né, do pregão eletrônico. Então, infelizmente, é uma situação muito ruim, danosa para a qualidade do serviço. Agora, em relação à competência dos profissionais, quer dizer, isso diz respeito à nossa fiscalização sobre a formação, aí com a palavra comissão de ensino, né, e formação. Porque, na verdade, quer dizer, se o arquiteto não teve a capacidade de atender aquela tarefa, então aí é outro problema, que é o seguinte: os nossos profissionais estão capacitados realmente, com a formação que nós temos, para exercer as nossas funções que a lei nos garante. Então, essa é outra discussão, né? Então, eu vejo mais o concurso como uma oportunidade de democratizar o acesso ao exercício da profissão do que, assim, exatamente ser uma garantia de qualidade. Mesmo porque, historicamente, aí entra outra questão, muitos concursos também derem resultado negativo. Derem resultado negativo em relação ao produto final. Então, isso tudo é uma discussão que tem que ser aprofundada e, realmente, eu acho que nós temos que aprofundar isso em mais reuniões nossas, no espaço da reunião, finalizando, que o Miguel Pereira sempre dizia, que ele implantou no COSU do IAB, quando era presidente, chamada Sessão Pinga-Fogo. Então, é preciso um momento de reflexão, parece uma perda de tempo, mas, na verdade, a gente avança, não é? Em alinhavar outras propostas e encaminhamentos futuros. Muito obrigado, Napoleão. Pela ordem do Conselho Eleitor, eu só peço licença, Heitor, para lembrar o Zé Mauro, que a comissão ela substituiu a proposta original pela que está lá escrita como 1B. Então, por favor, põe ali taxado. Por favor, Heitor. Bom dia, presidente, bom dia, colegas. Eu estava evitando manifestar, porque, na verdade, a gente vai repetir, está repetindo a discussão de ontem, né? Então, assim, visando objetivar, visando não criar nenhum assim, protelamento de decisão, de objetividade, eu estava procurando não manifestar, mas sou obrigado, né? Sou obrigado porque eu tenho opiniões também com relação a isso. E peço desculpa aos colegas que têm opinião diferente. Acho que este plenário ele é formado por representantes de federação, onde cada um tem experiências diferenciadas, tem realidades diferenciadas. Então, muitas vezes, a gente pensa que a nossa experiência ela é a melhor de todas. Ela é única e ela é inquestionável. E não é. Eu, particularmente, enquanto profissional, eu acho que o concurso ele é importante. Agora, dentro de certos limites e muitos limites, né? Pode parecer heresia para muitos, né? Mas eu, particularmente, estou assoviando e andando para concurso. Eu acho que os concursos eles se enquadram dentro do serviço público, quer seja municipal, estadual ou federal, naquelas situações onde é obrigatória a licitação pública. Se a obra é obrigatória ter licitação pública, automaticamente esses projetos que vão gerar essas obras, elas deveriam ser objeto de concurso público, né? Não tem a menor dúvida. E essa discussão, na verdade, ela está permeada para uma série de outras questões, né?
Eu também evitei de manifestar com relação a esse assunto da Comissão de Política Profissional, porque eu não fiz parte da comissão ano passado, né? Eu me inseri na comissão esse ano e essa discussão eu não travei, né, na comissão. Mas, de qualquer forma, eu acho que essa comissão ela tem uma importância muito grande. Inclusive, ela tem um sombreamento com a comissão de ensino, né? O conselho, pelo que eu tenho percebido, assim, no mundo, ele tem, de certa forma, uma atuação independente da questão do ensino. Por quê? Todas as questões relacionadas ao ensino, elas terminam quando o aluno se forma, né? A partir daí, eu acho que o conselho tem uma responsabilidade muito maior com relação a esse profissional. Por quê? Esse profissional é o que vai atuar na prática profissional. Então, por exemplo, um tema que, obviamente, todo mundo vai dizer, não está ligado a ensino, mas não sei. Eu não sei se a formação continuada está ligada a ensino ou a política profissional, porque é diferente uma política de ensino ligada a uma formação acadêmica do que um complemento de informação técnica para a prática profissional. São duas coisas completamente diferentes. A academia não está preocupada com isso, né? Não tem esse foco. E o conselho deveria ter esse foco, deveria discutir de complementação da formação acadêmica, visando o quê? Visando a atuação profissional, visando a prática profissional, visando a qualificação profissional, que eu acho que esse que é o foco, né, do objetivo do conselho. Mas, assim, resumindo, eu acho que esse assunto é um assunto que, assim, ele não está, concluindo, né, ele não está, assim, pacificado, não é? Eu creio que tem diferentes opiniões e posições baseadas nas diferentes, repetindo, realidades de cada um de nós. Tá? Obrigado, conselheiro Heitor. Temos na ordem o conselheiro Júnior, não temos mais inscritos, e eu sugiro que, após a fala do conselheiro Júnior, nós passemos a encaminhar a decisão sobre esse inciso primeiro, que é o primeiro de uma deliberação, e nós já estamos nos aproximando de uma hora discutindo esse único item. Então, por favor, Júnior, em seguida passemos à deliberação. Bom, em primeiro lugar, não deixem de dar valor aos pequenos gestos. Amarrar um cadarço, abotoar uma camisa, lavar o cabelo de manhã, porque isso é fundamental. Mas tudo isso ficou muito pequeno depois que eu me lembrei da ausência do Miguel Pereira nessa reunião. E aí veio uma forte emoção, e tudo isso aqui é uma bobagem perto da ausência do nosso sofrimento lá do Miguel, lá em São Paulo. Muito bem, eu pedi a palavra também só para dar uma colaboração com toda, enfim, franqueza. Eu acho o seguinte, assim como este assunto, existem vários assuntos no objetivo geral, né, desse conselho, das entidades profissionais, que são motivo da nossa intenção de levar para a sociedade, que a gente está dando nome de campanha. Pessoal, se a gente for entrar em cada um desses assuntos como objeto de campanha, eu acho que a gente vai ficar realmente muito demorado, assim, e não vamos ter. Então, a minha sugestão para concurso é que, para a comissão, né, é da gente trabalhar com diretrizes muito gerais. Não vamos entrar em números, em lei, em formatos. Eu acho que a gente aqui, Conselho Federal, tem que dar um sinal de qual é o conceito do assunto que precisa estar em evidência, que vai ser levado ao Poder Executivo. Agora, se a gente for entrar em detalhes desses conceitos, nós vamos nos perder. Vou dar um exemplo, que eu pedi inscrição na residência técnica. Tem outros exemplos. Tem vários assuntos aí, pessoal, que não são objeto, porque não existem na realidade do CAU, do mundo profissional, da regulamentação federal, etc. Não existe, é difícil entrar numa campanha. É muito difícil entrar numa campanha. Campanha pega quando é uma coisa que existe. Existe em projeto real, né, e tem que virar realidade, tem que ganhar adesão da sociedade. Acho que a gente está precisando ser um pouco mais marketológico também. Olha que eu não sou, nunca fui dono de empresa, já fiz meus trabalhos, mas... Então, sinceramente, acho que se a gente... Ou a gente conceitua cada um desses itens, porque eu concordo com todos, não tenho divergência com nenhum. Agora, é preciso caracterizar de maneira mais assim, conceitual alguns desses itens, de maneira muito geral, lembrando das nossas teses de IAB, da federação, nas demais entidades nacionais, encontros acadêmicos, porque tudo isso já está escrito de 2, 3, 4, 5, 10 vezes, diversas vezes em outros textos de inúmeros encontros ao longo dessas últimas décadas. Então, a minha recomendação é que, se a gente for entrar
nos meandros de concurso, nós não vai parar, não. As discussões, tudo bem, Napoleão, mas a gente tem que resolver um problema. A comissão foi encarregada do conselho, toda vez tinha aqui um relato do coordenador dizendo, estamos fazendo isso. Agora a gente tem que dar uma resposta. A resposta é, faz a deliberação plenária, mas, na minha opinião, com um sentido mais geral, conceituando cada uma dessas questões. Porque, se não for assim, nós teríamos que ter uma espécie de um documento base, que aí entrava todos os prolegômenos, pró e contra, uma coisa e outra. E esse documento base seria de motivação. A deliberação plenária é simplesmente, olha, nós temos um documento base, pessoal, CAU estadual, entidades nacionais, estaduais e federais, e desse documento base, a gente quer construir alguma coisa que vai ser uma campanha nacional, focada ou com vários focos, né? Mas seria construído mais coletivamente. Do jeito que nós estamos colocando, que é uma pauta já numa deliberação, acho que a gente pode fazer isso de maneira bem resumida, como vocês estão propondo, só que um pouco mais conceituado, assim. E nós também fazemos os colaboradores fazer um esforço também de levar para isso. Porque se a gente ficar disputando assim, teses em torno de números, datas e etc., a gente não vai evoluir. E todo mundo, pelo visto, aqui está vendo que tem que evoluir. Obrigado, Júnior. Por último, Saad, para logo em seguida nós entrarmos na deliberação sobre esse assunto. Primeiro, eu queria dizer que essa solução dada pelo César é salomônica, claro, todo mundo é a favor, eu voto a favor. Mas voto a favor com uma certa amargura, porque eu acho que a gente tem possibilidade de avançar muito mais do que isso. A gente já avançou muito mais do que isso no passado. Já fizemos discussões entre a Federação e o IAB, e, sobretudo, essas duas entidades, que chegamos a acordos sobre essa questão do concurso público, que vão muito mais além do que a gente está conseguindo aqui, né? Eu entendo que isso se dá a um método que a gente não conseguiu implantar aqui no Conselho, lamentavelmente, a meu ver, que é o método de discussão prévia, ampliada, para depois afunilar. Quantas vezes a gente já propôs aqui que se fizesse, ao final do primeiro dia da plenária, um debate sobre um tema importante, né, trazendo pessoas e tal. A gente se cingiu àquelas poucas palestras sobre vidas pessoais, né, e sobre arquitetura do ponto de vista de um ou outro arquiteto. Eu acho isso uma restrição que a gente tem que superar. O Conselho tem que fazer grandes debates. E a plenária, ser a plenária no seu momento regulamentar, ser para aprovar regras, discutir questões legais e da regularidade desses profissionais. Eu entendo que, se a gente tivesse feito essa modalidade, encaminhamento, discussão ampla, trazer as entidades, trazer quem tem estudos, a história dessa discussão, fazer isso, distribuir os papéis e tal, a partir daí a comissão, com a sua responsabilidade específica, traçar uma resolução, distribuir essa resolução para todos os atores, inclusive o CEAL e tudo, e voltar e afunilar, essa discussão aqui estaria sendo uma discussão já muito mais objetiva, em que os acordos poderiam ser colocados de maneira clara e as divergências também. Então, esse método que nós estamos fazendo é um método errático, um método que não faz jus, eu acho, que é o único que é possível, me parece, né, o que é possível. E assim a comissão ficou. Mas é um método errático que não faz jus à nossa experiência de organização profissional, né? Eu acho que isso a gente tem que, porque nós somos gente experiente, temos compromissos de alta seriedade, e eu acho que esse método não faz jus. Tá? Pois bem, eu queria também, então eu entendo que há acordo para uma série de questões que avançam muito mais, mas a gente precisa buscar esses acordos. Eu queria também dizer que a gente precisa, em certas questões, a gente precisa de uma articulação para além da questão corporativa. A gente precisa ter permanentemente aqui o nosso assessor de articulação institucional. Por quê? Anteontem, companheiros, foi apresentado o relatório pela relatora Gleisi Hoffmann,
estendendo o RDC para todas as contratações do Serviço Público Federal. Ou seja, isto aqui que nós estamos discutindo, anteontem, foi discutido, foi decidido completamente ao contrário. Entendeu? Foi anteontem. Anteontem. Para que a gente não tenha a sensação, e eu acho que o Conselho não pode passar por isso, senhor presidente, essa sensação de estarmos, somos um ET no quadro nacional, que o corporativismo nos leva a exclusivamente o nosso umbigo, e para a gente não pagar certos micos, que eu acho que a gente pode vir a pagar, certo? Que é o quadro de uma discussão importante, porém inócua. Tá? Então, eu faço assim, essa proposta concreta que temas relativos à história, tradição, importância da nossa profissão tenham discussões amplas antes de termos a formulação de uma resolução deste Conselho. Obrigado. Muito obrigado, Saad. Eu tenho certeza que nós estamos entrando numa fase em que todas aquelas emergências estão sendo sanadas. Temos problemas ainda importantes, já foram ditos vários deles nessa plenária. Mas eu acredito firmemente que tempos virão muito em breve em que será possível esse debate que é tão desejável. E, ainda que curta, essa oportunidade que estamos tendo ontem e hoje, confirmam. Eu acho que nós dedicamos já bastante tempo a esse assunto, o que não é ruim, eu acho que é muito bom, porque permite as manifestações mais diversas. E certamente vai ajudar muito no encaminhamento dessa campanha. Então, eu considero que se, nesse momento, não for possível chegarmos ao nível do ótimo, mas certamente sairemos muito melhor do que chegamos. Objetivando, a coordenação substituiu a redação inicial. A conselheira Cláudia havia proposto uma resolução alternativa, uma redação alternativa, mas retirou. Só temos a nova redação da coordenação. Como não temos outra, eu considero que ela, então, é pacificada. E aí poderíamos passar a considerá-la como a nova redação do inciso primeiro. De acordo? Se ninguém se opõe, então passamos, então, para o próximo destaque, que é o inciso terceiro, campanha pela instituição de residência técnica, que está com o conselheiro Júnior. Acho que eu até já me adiantei. Eu só sugeriria que a gente caracterizasse melhor a residência, tirava esse técnico aí, que eu acho que está sobrando absolutamente, também não tive condição de redigir agora para sugerir, mas, bom, apesar de, como eu falei, não é um assunto que existe, não é algo que existe, portanto, fazer uma campanha por algo que não existe, não vejo, não vejo sentido, mas várias campanhas dentro de uma grande campanha. Então, a grande campanha é valorização e alguns esforços, ações, enfim, algumas coisas mais concretas. Assim, meramente mesmo de organização. Agora, da residência em si, enfim, a gente está aqui nos, enfim, quase que se igualando um pouco, né, na questão da área médica, mas a construir. Portanto, deveríamos caracterizar um pouquinho melhor, sabe? Para a gente não ficar... O que esses caras estão falando? Sabe? A gente vai ser lido, né? Acho que é isso, mas eu faço a sugestão. Antes de passar para a Cláudia, eu queria só fazer uma observação, que a campanha, ao que eu entendi, ela própria vai deflagrar um processo de construção de certos conceitos que ou não existem ou estão dispersos fora do texto. Então, talvez no próprio corpo da campanha seja possível complementar isso daí. Eu acho que se fosse substituir residência técnica por residência em arquitetura e urbanismo, talvez desse mais amplitude, dizendo que não é necessariamente numa ou noutra área, que é o que já consta em diversas propostas, projetos, mas em todo o campo da arquitetura e urbanismo, a meu ver, talvez seja possível isso. Mas isso fica com a coordenação. Se você não preferir ouvir a Cláudia e o Daniel, em seguida você faz o arremate, por favor. Então, pela ordem, Cláudia, depois Daniel. Diante disso que o Júnior colocou, eu acho que talvez fosse importante a gente, ao invés de fazer a campanha em si, fazer igual fez no parágrafo, no artigo 1º ali, né? Que é, no inciso 1º, desculpa, que é uma articulação política para a regulamentação da residência técnica, nos moldes, outra vez, a coincidência, do artigo 5º da Lei 11.888, de 2008, que ela trata disso. Ela fala que a assistência técnica poderá ser desenvolvida
por extensões universitárias, por entidades e por residência técnica. Mas ela não regulamenta essa residência técnica, nem ela dá o jeito de fazer isso. Então, talvez fosse importante. Só acrescentando aqui que a agricultura familiar, ela tem até, desde 2010, a lei deles de assistência técnica com essa matéria regulamentada, que é a Lei 12.188, de 2010. Daniel. Senhor presidente, então, eu acredito que, exatamente como no inciso primeiro, acontece nesse inciso terceiro. A questão da residência técnica, ela só aparece dentro da lei de assistência técnica e é a única que está hoje em prática, né? E esse artigo terceiro dá a impressão de querer se explanar mais, explicar mais o anterior, né? E repete uma coisa que fica solta, porque não existe outra residência técnica, a não ser a que está na Lei 11.888. Obrigado. Bem, coordenador Dorfman, a palavra. Bom, antes de mais nada, dizer que, quando eu iniciei a fala lá para apresentar a deliberação, eu disse que a gente tinha simplificado para esse ano de 2014, e estava conversando com o Nonato aqui, e realmente esses eram os pontos que a gente tinha deixado de lado. Mas a gente tinha deixado de lado não porque acha que ele não é importante, muito pelo contrário. A gente deixou de lado porque isso é uma discussão que está no âmbito da comissão de ensino. Nós começamos o ano passado, eu imagino que o Fernando, esse ano, deva continuar, é um ponto importante, a comissão de ensino vai deliberar sobre isso, vai apresentar, provavelmente, a gente já tinha várias possibilidades de como fazer isso aí. Permanecia, até que a gente retirasse para esse ano, porque a gente fez, e vai aparecer a discussão daqui a pouco, quando a gente falar de outros assuntos, permanecia a coisa da seguinte forma. Existem experiências de assistência técnica em andamento, e nós não temos nada deliberado sobre assistência técnica, o que não implica que a gente não possa apoiar essas iniciativas que estão sendo feitas já há bastante tempo. Então, na realidade, se a gente quisesse, eu acho que é uma coisa discutível, nós podemos resolver, ou a gente simplesmente suprime isso, ou, novamente, salomonicamente, a gente diz que o CAU incentivará as ações que, por acaso, já estejam feitas no sentido... Porque eu imagino que já devam haver ações, assim como vocês disseram, não só ligadas à legislação existente, né? E que é possível que a gente faça experiências também. Uma universidade pode resolver fazer uma experiência lá e o CAU apoiar. O que não impede que a gente continue discutindo, e a comissão de ensino provavelmente vai apresentar, de repente, uma resolução mais conceitual, firmada, discutida. A questão de ordem, nós estamos discutindo o 2 ou o 3? A discussão... É sobre o 3, a residência. Porque não, ninguém fez de saque pelo inciso 2, fez? Não, Cláudia, eu só fiz a analogia, porque os assuntos eu acho que são similares. Pronto, Dorfman. Bom, então, pela ordem, Fernando Costa, depois conselheiro Heitor Maia. Bom, a residência técnica, a experiência que temos hoje em andamento no país é da Federal da Bahia, né? Acho que a Federal de Minas tem alguma iniciativa, mas não está implantado ainda, se não me engano. Mas, apesar do nome residência técnica, ela é um programa de pós-graduação lato sensu, ou seja, no nível da especialização. Então, a campanha para a instituição da residência em arquitetura e urbanismo, residência técnica, aí não vai, no meu entendimento, não faz muita diferença, mas é mais simpático em arquitetura e urbanismo, porque a gente não tem essa coisa institucionalizada ainda como uma prática, né? A comissão de ensino começou ano passado um trabalho nesse sentido, e a gente pretende desenvolver, né, no sentido de juntar essas experiências, porque ninguém sabe ainda como fazer direito, a não ser essa experiência, que nada mais é do que um curso de especialização. Ele está formatado como um curso de especialização, atendendo às normas do MEC para curso de especialização, em termos de carga horária,
agora tem uma característica um pouco mais voltada para a prática, como todo curso de especialização, né? Na verdade, eu acho que a campanha é importante pela até para a gente formar uma cultura de como a gente vai fazer isso. Obrigado, Fernando, pela ordem, conselheiro Heitor. Bom, colegas, é o seguinte, ó, eu acho que deve ser mantido esse tema, porque praticamente isso é uma agenda de discussão, né? Uma listagem de pontos para serem discutidos, é um norte, é uma orientação. E a questão da residência técnica, ela não se limita à lei da assistência técnica, não. A lei da assistência técnica pode ser, né, pode se constituir em uma forma de instituição da residência técnica, mas ela é muito mais ampla, como o conselheiro Fernando Costa já falou. Instituições de ensino já têm iniciativas de, através de especializações, ter experiência relacionada a uma espécie de residência técnica. Mas é muito mais ampla essa questão e não se restringe a esses dois campos só de viabilização. Eu acho que tem que ser discutido. A gente recebeu recentemente na Comissão de Ensino um material da Inglaterra, e lá essa experiência de residência técnica ela é obrigatória para todos os arquitetos. Tá? Isso vem de encontro a um processo de formação profissional mais completa. Né? Então, faz parte da política profissional também. Eu acho que é um dos temas que estão sombreados com ensino e formação. É também uma ação de reforço na formação técnica visando as melhores práticas profissionais. Tá? Então, lá é obrigatório. Lá, o profissional ele faz o curso de graduação, faz um trabalho de conclusão de curso, faz a residência técnica e depois, né, ele se submete a uma avaliação de todo o processo de formação dentro da academia e pós-academia para pleitear o registro no conselho. Então, eu acho que a gente tem que aprofundar essa discussão sobre residência técnica e vendo também as experiências que acontecem ao longo do mundo, já que a gente pretende ser uma profissão conectada e atualizada com o que se faz nos países com mais experiências, mais avançados e que têm uma qualificação profissional, pelo menos uma formação, uma possibilidade de formação, de aprofundamento profissional melhor do que nós temos hoje no país. Obrigado, Heitor. Pela ordem, conselheira Cláudia. Eu fiz uma proposta de redação disso, desse inciso. Tá, no inciso 3. Articulação política para a implantação. Só um segundinho, Cláudio, tá, por favor. Zé Mauro, pode digitar, por favor, depois do 3. Não seria um 3B ou 3A? Sim, Cláudia. Articulação política para a implantação da residência técnica em arquitetura e urbanismo. Através da regulamentação do artigo 5º da Lei 11.888, de 2008. Através da regulamentação do artigo 5º da Lei 11.888, de 2008. Só completando, eu acredito que tenha muita discussão a fazer sobre a residência técnica e arquitetura, mas eu acho que ela tem que ser enfrentada. Ficar fugindo dessa discussão também é um pouco demais. Eu acho que, já que a gente tem um marco regulatório desde 2008, vamos buscar regulamentar esse marco regulatório. A residência técnica em outras áreas, como a assistência social e a medicina, ela já é uma realidade. E ela existe desde 1979. É da lei da assistência técnica da assistência social, acompanhou a LOAS, a lei que faz o marco regulatório completo da assistência social. É mais recente que a gente e avançou mais do que a lei da assistência técnica para arquitetura e urbanismo. Bem, não temos inscritos. Eu pergunto ao coordenador se é possível a substituição, como é que ele se manifesta. Se a Cláudia concordar, eu acresceria talvez uma frase que seria, eu não redacionei, mas seria e através do incentivo a iniciativas, incentivo e apoio do CAU a iniciativas nesse sentido. Pode ler, César, por favor. E apoio institucional do CAU. Não,
Depois do final da Cláudia, botar um E através. Do incentivo e apoio. A iniciativas neste sentido. Ah, é, tem duas vezes. Ações, né? Ações nesse sentido. Senhor presidente. César, então, e se a gente falasse apoio do carro no sentido institucional, porque eu acho que já resguardaria de eventuais impressões de que teria dinheiro envolvido e tal, apoio institucional. Você concorda? Bom, por favor, Saad. Não, eu estava querendo fazer uma sugestão aqui à Cláudia, ao César e à mesa. Tirar aquele articulação política para. Por quê? Porque eu entendo que todas essas atividades dependerão de articulação política. Né? E eu entendo também que essa colocação fragiliza o nosso item. Eu entendo que a gente vai fazer uma campanha para a implantação da residência técnica. Né? Essa campanha pressupõe uma série de coisas, entre eles a articulação política. Então, eu proponho, eu acho que isso é compreendido implicitamente. Explicitar, parece que o objetivo é a articulação política. É claro que eu entendo perfeitamente o que está colocado aí. O principal viés deste item será, sim, uma articulação política. Nós temos uma série de dados importantes já que em condições de botar isso na rua. Precisa de articulação política. Mas colocar dessa maneira, com articulação política, eu acho que repete e enfraquece um pouco. Eu acho que, além da articulação política, teríamos que fazer outras coisas também. Entende? Então, a minha proposta é sugerir a possibilidade da gente retirar essas duas primeiras palavras. Eu proponho tirar a política e acompanho o que o Júnior falou, que era em relação à campanha. A campanha é daquilo que se tem. Como nós não temos... Então, acho que seria articulação. Pode não falar política, fica implícito, mas eu acho que ela tem que ser feita. Todos os canais aí envolvidos têm que ser colocados. Articulações, desculpa, talvez, tudo bem. Articulação, talvez. Articulações, talvez, no plural, porque aí amplia. Ok? Podemos ficar de acordo nesse sentido? Ok, coordenador? Muito bem. Então, sairia política e articulações ficaria no plural. Não havendo nenhuma... divergência em relação a isso? Divergência em relação a esclarecimento. Pois não, conselheiro. O inciso 2, ele cita assistência técnica. E essa lei que é citada no inciso 3, ela trata de assistência técnica ou não? Sim. Então, não seria mais cabível isso, essa citação da lei estar no inciso 2? Porque, a meu ver, a ideia da comissão é... exatamente essa, né? Tem uma especificidade relacionada à assistência técnica e essa lei que está existe em vigor, né? E a residência técnica como um instrumento mais amplo de discuta. Então, as coisas estão diferentes, estão colocadas de forma diferente, em dois níveis diferentes. Né? Eu posso ler o artigo 5º? Eu posso ler, Aitor, o artigo 5º, para você entender o que eu estou falando? Não, não, só um instantinho. Não, veja só, eu acredito que ele especifique exatamente uma forma de atuação como residência técnica. Porque a gente tem que entender o seguinte, olha, se discute residência técnica, qual é o motivo que se discute? O que é que os que se formam, os estudantes se formam, o que é que eles esperam da residência técnica? Eles esperam uma formação, um complemento na formação que não foi suficiente na academia, em função de uma série de questões, nosso generalismo de infinidade de assuntos que nós tratamos, fatores que envolvem a formação do arquiteto, etc. E eu acredito que a gente limitar a um campo só de atuação, isso não vai de encontro à expectativa do estudante, não. O estudante quer fazer outras coisas também como residência. Ele não quer fazer só essa residência que está especificada na lei, não. E tem uma série de outras iniciativas já em vigor,
né, que colocam como opção para o estudante, que a gente tem que aprofundar essa discussão, tem que conhecer as experiências, e não pode ficar limitado só a isso, não. Né? Não sou contra a experiência, não. Eu sou contra limitar, especificar só essa experiência como se fosse válido como residência técnica. A intenção, quando eu pedi licença para a Cláudia para acrescentar aquela frase, foi exatamente essa. Estender as possibilidades ali. Obrigado, César. Terminou, Heitor? Cláudia, você já teve duas inscrições nesse assunto? Era algum esclarecimento? Bom, nós temos aí, então, uma redação para o inciso terceiro, que parece que foi um consenso, exceto pelo destaque colocado pelo conselheiro autor, Heitor, que considera que a referência ao artigo 5º da Lei 11.888 poderia reduzir o alcance dessas articulações. Aí seria o quê? Supressão dessa referência, Heitor, pura e simplesmente? Deixaria através da regulamentação legal, alguma coisa assim? Aí, nesse caso, eu queria defender a minha proposta. Sim, claro, perfeito. Mas só um minutinho. Eu preciso encaminhar. Então, eu preciso saber qual é a proposta do Heitor para contrapor, se for o caso, a do César e a sua. Anota, acende, por favor. É retirar só essa citação, né, específica dessa lei. Você defende que retire a citação da lei? Só, absolutamente só, para poder não caracterizar uma ênfase nem uma referência específica. Né? Se tiver a lei faz no inciso 2, assistência técnica de acordo com essa lei que está específica sobre assistência técnica, no inciso 2. O inciso 3º, ele é amplo. Heitor, mas me permita um esclarecimento. Será que o complemento proposto pelo conselheiro César, quando fala através de incentivo e apoio institucional a outras iniciativas, não ampliaria e aí sim consideraria que outros itens fossem contemplados? Não tenha dúvida, acho que sim. Será que aí não soma e não dá o resultado que você deseja? Soma sim. Agora, e o inciso 2? Que tema é aquilo? Então, teria que suprimir o inciso 2, não? Ou então repetiu o artigo 5º lá também? A referência ao artigo 5º lá? Sim, pode ser. Poderia ser, Cláudia? Sim. Repetiria no artigo no inciso 2 a referência ao artigo 5º? Nos termos do artigo 5º da Lei 11.000. Aí é outra coisa. No inciso 2, eu acho que não caberia, desculpa. É. Não caberia? Porque o inciso 2 está em toda a implantação do programa da assistência técnica, não só quanto a residência técnica, a participação dos escritórios modelos. Uhum. Né? É com a implantação também para os profissionais que estão no mercado, através de cooperativas, etc. Então, acho que citar o inciso 2, talvez citar a lei lá em cima, mas não o regulamento do artigo 5º. Da lei, toda, né? A lei. Citar toda a lei. O inciso 2º, ele se refere a toda a lei. Se citar só o inciso 15, aí volta a restringir também o outro. Também. Ok, muito talvez obrigado. Talvez não apareça nenhum dos dois. Nos termos da Lei 11.000, só um segundinho para a gente caminhar lá, eu já te passo. Como eu disse, Cláudia, é um complemento, porque você já teve duas inscrições. Você se posicionaria... Eu falo o seguinte, uma questão, eu acho que quem acompanhou a campanha para aprovação da Lei de Assistência Técnica, foi uma questão incansavelmente debatida em todos os seminários, participei de vários, participei do Nacional, a discussão da residência era uma discussão específica. Então, você tem isso na lei, hoje, até hoje, nós não fizemos a ação complementar, que é a da regulamentação. Como vai funcionar uma residência em arquitetura? Aquele inciso 3º, no meu entendimento, ele é específico para isso. Ele pode ser acompanhado por campanha, de uma ação que é de pós-graduação, a residência... a forma como ela vai ser feita vai ser dada nessa regulamentação. Ela não vai... Agora, a gente está abrindo a possibilidade de discutir o artigo 15, nós temos um marco regulatório na mão para discutir o artigo 5º. A residência, nos moldes de uma lei que foi aprovada. Demorou 30 anos, inclusive, para ser aprovada. Mas o conselheiro Heitor concordou, ele compreendeu, e aí ele concordou na manutenção dessa referência. Então, isso está pacificado. Por favor, conselheiro Laércio. Bom, em função da concordância do colega pode falar um pouquinho mais alto, porque está tendo a gravação. A minha fala justamente vinha em apoio à fala dele, porque eu acho que ali ele está especificando, ele está fechando o foco só para a regulamentação, quando eu acho que pode existir residência técnica em paisagismo, em urbanismo e tal, até, se veja bem, posso fazer um depoimento pessoal aqui, que no meu órgão, né, de planejamento, onde eu trabalho,
a gente está prevendo, está, né, executando, elaborando uma residência técnica em planejamento urbano, específico para coisa. Então, eu sugeriria uma redação no seguinte sentido, conselheira Cláudia, de que a gente continua no genérico, articulações para implantação da residência técnica, arquitetura e urbanismo, né, através do incentivo e apoio institucional a iniciativas nesse sentido, em especial a regulamentação do artigo 5º da lei, né, dando prioridade, enfim, alguma coisa nesse sentido ao artigo 5º, porque daí ele mantém a amplitude da residência técnica, em todos os aspectos da arquitetura e urbanismo, tá? e não reduz, e não deixa de lado a regulamentação, que também acho que é uma ação importante. Me parece que é mais ou menos a mesma coisa. Talvez o conselheiro Laércio deseje dar um destaque maior a que não se limite a esse artigo 5º. O Estado só faz o que está na lei. É. O poder público só faz o que está na lei. Está fora da lei, não faz. Eu acredito que não prejudica. Colegas, para a gente concentrar o debate, na minha opinião, não prejudica em nada. Né? Se for possível convergir, é uma forma da gente vencer esse ponto. O que é que a coordenação concorda? Concorda, Cláudia? Então, faríamos uma inversão, Zé Mauro. Através de incentivo e apoio, puxa aquela parte para o começo, onde tem do incentivo e apoio institucional. Coloca logo depois essa parte aí, daí antes de regulamentação, antes de dar a regulamentação. Através, tem duas vezes através aí, ó. Acho que através também tem que ir para lá. Através do incentivo e apoio institucional, iniciativa nesse sentido, vírgula, especialmente. Da regulamentação do artigo 5º da lei. Todos de acordo? Então podemos vencer esse ponto. Passemos adiante então, Zé Mauro. Próximo destaque no inciso 11 da conselheira, da Cláudia Pires. Inciso 11. Eu sugiro supressão. Fim do nosso conselho. Não cabe a esse conselho fazer premiação de estudante de arquitetura. Eu sugiro, nós já fizemos essa discussão aqui, eu me lembro, ano passado, na última reunião plenária, onde essa proposta de deliberação foi trazida aqui pelo conselheiro Gilmar, estava até falando com ele, nós, eu fiz a mesma defesa. Não cabe aqui nós fazermos projetos para incentivar a premiação em qualquer nível. Conselheiro Napoleão. Bom, eu não sei onde é que existe uma lei que diz que não cabe ao Conselho tomar iniciativas, mas, concretamente, essa discussão foi aprofundada na comissão, inclusive com a participação dos presidentes. Eu me lembro muito bem, na reunião, eu e Nonato, que houve lá em Belém, com vários presidentes de caos, houve um entusiasmo muito grande, também na reunião, eu e Dorfman, né, Dorfman, lá em Fortaleza, com essa ideia. Inclusive, a proposta que a comissão formula, que tem um projeto detalhado e tal, trata até, inclusive, de... abre a possibilidade, porque foi, inclusive, uma solicitação de alguns presidentes, de essa premiação ser feita através de um convênio com as entidades nacionais dos arquitetos. Em alguns estados com o IAB, em outros estados com a federação, ou seja, o conselho promove, mas quem organiza, a BEA, inclusive, quem organiza a atividade, né, é exatamente uma das nossas entidades nacionais que compõem o CEAL. Né? Isso tudo foi colocado nesse sentido. E o objetivo dessa iniciativa é aquele que também é justificado pela criação da nossa estrutura curricular do trabalho final de graduação. O trabalho final de graduação foi uma conquista, não é? Principalmente da BEA, que era justamente para se ter uma aferição da qualidade da formação. Esse é o objetivo do trabalho final de graduação, não é? E o Conselho, com essa iniciativa, ele reforça essa conquista que é o TFG. Então, isso, na verdade, tem esse objetivo, e esse objetivo está realmente, digamos assim, nós entendemos que está coerente com as funções e as obrigações do Conselho, as funções fiscalizatórias, não é?
e regulatórias da profissão. Então, para mim, isso é muito claro, não é? Agora, essa coisa, Cláudia, de dizer que é proibido fazer, né? Proibido tomar iniciativa, eu acho que esse modelo, que de certa forma, entre aspas, é um modelo castrador de iniciativas do Conselho, não vão impedir que as coisas aconteçam. Jamais poderemos, é proibido, porque as iniciativas continuam sendo feitas, serão feitas, não é? E quem tiver as iniciativas comuns como as nossas, que se unifique com a gente. Eu acho que exemplo disso deu a Comissão de Política Urbana, que fez um seminário ano passado, não é? Acabou se fazendo um seminário conveniado com o IAB, e isso tudo avançou. Então, é preciso a gente acabar um pouco com essa cultura inicial de acharmos que estamos atropelando as entidades nacionais, isso e aquilo. A nossa iniciativa, volta a reforçar, de comum acordo com os presidentes dos CAUs UF, ela é uma iniciativa que aponta a possibilidade de convênio com as entidades nacionais para cumprir essa tarefa. Muito obrigado, Napoleão, pela ordem, Heitor, depois o Júnior. Pois é, isso é muito estranho, né? Eu como realmente sou um arquiteto que não tenho essa experiência, essa ligação com certas religiões, né? Onde segue cartilhas, onde segue padrões, chavões, eu devo dizer que esse negócio de ser proibido, isso não existe, né? Não existe. É preciso que as pessoas entendam que por que é colocado esse item? Esse item é colocado como ele é importante, é como se fosse um norte, né? Que o Conselho vai discutir, que os conselhos vão discutir, com a caracterização do que é importante, né? O arquiteto ter como formação. Então, a gente tem uma experiência desse prêmio da ABER, depois a gente teve a experiência do Ópera Prima, que se desvirtuou. Está retornando agora, mas tem certas características. Então, o que é que incentiva, né, assim, a grosso modo, o prêmio Ópera Prima? São trabalhos assim, mais ligados ao espetáculo, né, anteprojetos, o formalismo, etc. Então, o que é que nós temos de discutir, dizer o que é que nós queremos, né, que o profissional... que característica profissional, que tipo de formação profissional saia. Então, se a gente estabelece um prêmio com características específicas, né, desejáveis para a formação, a gente está, sim, zelando, né, pela uma política profissional que gere boas práticas. Né. Se a palavra prêmio incomoda, nós podemos mudar a palavra prêmio. Pode ser um selo. Selo de qualificação do TFG, selo de certificação do TFG. Mesmo porque a gente está discutindo certificação do ensino. Então, a gente, de certa forma, está dando fazendo uma premiação ou uma distinção. Né? Então, se a gente não puder fazer isso no TFG, também não vai poder isso fazer nas escolas de arquitetura, onde o programa de acreditação é um programa, está na agenda política, talvez um dos mais importantes nessa atual coordenação e programa da Comissão de Ensino. Podemos, sim, devemos, inclusive, acho que é importantíssimo para a formação, o Conselho apontar, né, um tipo de busca de qualificação para distinguir, né, os alunos que saem da academia. Obrigado, Heitor. Pela ordem, Júnior. Depois, Dorfman. Uma palavra conciliadora. Olha, pessoal, eu acho que a proposta, com melhor das intenções, ela vem com carimbos, com marcas. Acho que prêmio CAU é uma marca. Desculpa, mas acho que não cabe nesse momento a gente construir marcas. Ah, o Júnior é contra? Não, não é contra. Eu sou autor de uma ideia, assim, vaidosamente mesmo, que está dando certo, que o Sindicato dos Arquitetos fez, e cada ano a gente faz num lugar diferente, que é a mostra dos trabalhos finais de arquitetura. São 5 por escola. Como essa cidade, esse Distrito Federal, proliferou a escola de arquitetura, é 5 por escola. Está dando certo. Agora é no Casa Parque, no Shopping dos Ricos. Mas começou na galeria, Estação Galeria. Se nosso singelo, simplório sindicato aqui, mais consistente, fez isso. Esse ano teve apoio, passado teve apoio do CAU. Portanto, o CAU vai apoiar tudo, gente. Claro que o CAU tem que apoiar até reunião de lavador de carro que queira discutir como construir a sua barraquinha entendeu? Não tem a menor dúvida quanto a isso, companheiros. Napoleão, Heitor, não há dúvida. Vamos um pouco, sabe, sair dessa polarização. E aí eu peço que o árbitro aí, os coordenadores da comissão, passem para uma redação mais geral, gente, mais genérica, senão a gente vai ficar nesse
nessa coisa polarizada. Eu discordo do prêmio CAL, mas eu concordo com todos os incentivos a qualquer cidadão, qualquer empresa, qualquer organismo internacional que queira falar, discutir e promover arquitetura e urbanismo como condição de vida melhor da vida das pessoas. Então, vamos fazer em todo esforço para incentivar, apoiar, acho que a palavra é apoiar. Apoiar significa dar dinheiro, significa entrar na marca, construir uma marca, significa fazer o projeto, significa, sabe, ir para o palanque, tudo. Apoiar significa tudo. Então, apoiar iniciativas pela valorização de todos, qualquer tipo de trabalho de final de curso em arquitetura e urbanismo e pós-graduação também, acho. Ainda tem a rapaziada da pós-graduação, que é uma proliferação de mestre e doutor aí, eu não sei como. Então, vou fazer um apelo aqui, Chico, da gente resolver, porque se a gente ficar nessa, entendeu? A comissão, ficar a gente discutindo nas marcas, vai dar isso. Ou tira as marcas e a gente consegue consenso, consegue construir um caminho, ou ficar nas marcas vai dar isso. Eu, particularmente, também não estou muito no campo do prêmio CAL, mas estou no prêmio, ou melhor, estou a favor de qualquer tipo de incentivo, apoio, pagamento e tudo mais. Obrigado, Júnior. Dorfman, só um segundinho, Dorfman. Você está inscrito e depois você só tem o Fernando Costa. Você, a Cláudia também? Então tá bom. Por favor, Dorfman, depois Fernando, depois a Cláudia. Eu queria acrescentar a defesa que o Napoleão fez de um dado que eu acho que é bem importante. E essa discussão surgiu com a quebra de contrato para a realização do Ópera Prima. O Ópera Prima supria essa necessidade, nós não precisaríamos criar o nosso prêmio. Só que, quando saiu o grande patrocinador do Ópera Prima, a revista Projeto começou a procurar outros, tal, e aí entrou em negociação com o IAB, que o IAB era copartícipe, né, desse prêmio, e rompeu a conversa, e continuou, porque é dono da marca, a revista Projeto é dona da marca, e resolveu fazer o Ópera Prima do jeito que eles quiserem, independentemente do que nós, arquitetos, como classe, pensamos. Embora estejam convidando os nossos colegas e colegas qualificados, né, mas é deles, eles podem fazer o que bem entender a qualquer hora. Então, nós não teríamos o controle. Então, essa foi a primeira razão da gente pensar em fazer um projeto similar e alternativo. Esse é um dado. O outro, e aí eu vou discordar do meu amigo Júnior, é que, em relação a isso, dessas iniciativas, das marcas, eu mudei muito, para não dizer radicalmente, naquele seminário internacional. Quando eu comecei a ouvir os relatos dos presidentes, e, nesse caso específico, do presidente da Inglaterra, né, não me lembro o órgão, como chama lá, mas... Na Inglaterra, claro que eles devem ter mais de 100 anos de conselho, eles têm uma biblioteca que talvez seja uma das maiores bibliotecas de arquitetura da Inglaterra, o Saad deve saber disso. Eles têm um plano editorial maravilhoso. Então, o conselho lá, ele toma iniciativas que aqui, eu pensava, a gente não deveria e talvez nem não fosse tomar. A partir do que eles disseram, eu, inclusive, mudei uma coisa que para mim era importante. Nós falamos muito, o Napoleão insiste muito nos concursos para os prédios dos CAUs, nós não vamos ter nenhum concurso nessa gestão, enquanto que o CONFEA fez duas obras com concurso aqui, vários CREAs fizeram obras sob concurso em vários lugares do Brasil, e, quando a gente conversava sobre isso, a gente tentava montar um programa mínimo. A partir da fala desse cara da Inglaterra, esse programa, para mim, foi acrescido de um monte de coisa. Então, acho, sim, não sei se é prêmio, se não é, eu conservaria, em princípio, o prêmio, que nós temos que tomar essas iniciativas, embora também tenhamos que apoiar as iniciativas das entidades, ou seja, de quem for, o que não nos impede de tomar iniciativas. Obrigado, César. Temos inscritos ainda o Fernando Costa e a Cláudia. Eu só queria lembrar os colegas que são 11 horas, a gente ainda está nesse primeiro ponto da pauta de hoje, temos mais 4 itens pautados e ainda as comunicações dos conselheiros. A nossa ideia era de que
sobrasse um mínimo de tempo para, nessa comunicação de conselheiros, a gente continuar um pouco mais o debate de ideias, não fazer aquela coisa tão corrida quando muitos já estão saindo para o aeroporto. Para isso, a gente precisaria realmente convergir, fazer um esforço grande de convergência e tentar encerrar esse ponto de pauta nos próximos minutos e ainda vencer mais um ponto de pauta na parte da manhã, restando três para a parte da tarde. Então, eu faria um apelo aos colegas para tentar sintetizar suas falas, de tal modo que a gente consiga concluir sem nenhum atropelo, não é o meu desejo, mas que há tempo de cumprir uma pauta com o mínimo de conforto. Então, por favor, pela ordem, Fernando, depois a Cláudia. O tempo dedicado, Chico, à discussão, eu acredito, devido, como já foi ressaltado, Napoleão, à densidade da proposta, de princípios que estão envolvidos. Então, a gente está discutindo realmente aquele que tanto a gente gostaria de estar discutindo. Não tenho dúvida. Só estou alertando então, que a gente tem toda uma pauta, só nesse e sentido. E quanto a esse ponto do concurso, assim, só para recuperar a memória, esse concurso foi criado inicialmente por uma parceria de três entes, a BEA, Revista Projeto e o patrocinador FADEMAC, numa relação de confiança que foi rompida no momento em que a Revista Projeto patenteou o nome para ela sem comunicar aos outros parceiros. Então, foi um primeiro momento de rompimento e entrou a Revista U. Mais à frente, o patrocinador começou a cortar verbas e a BEA passou a não concordar com a forma como estava conduzindo o concurso, que direcionava o concurso a uma avaliação apenas dos projetos em São Paulo. E aí a BEA se retirou e entrou o IAB. Foram mais de 10 anos de experiência da BEA e depois o IAB com quase 10 anos também à frente desse concurso. Então, as duas entidades têm esse histórico de participação no concurso. Quando o CAL foi instalado, o presidência do CAL foi procurado pela Revista Projeto exatamente por causa do rompimento com o patrocinador, que dessa vez se retirou de vez. Então, naquele momento, a BEA declarou a presidência do CAL, que também tinha uma experiência, e gostaria de, juntamente com o IAB, que também tem uma experiência acumulada, de participar na formulação de uma premiação, que poderia ser uma parceria com o CAL e as entidades nacionais. Eu acho que a intenção aí é mais do que justa. Acredito que a implantação, mais no sentido de colaboração, como colocou o Júnior, de incentivo à promoção de um concurso, com a parceria, para legitimar, para tirar essa coisa que o CAL está fazendo no concurso, as entidades estão entrando com a parceria com o CAL, eu acho que seria um formato bem adequado. No meu entendimento, a redação do jeito que está não prejudica essa intenção de parceria com as entidades nacionais. Muito obrigado, Fernando. Inclusive pela economia de tempo que você foi generoso em fazer. Pela ordem, a Cláudia, e não teremos mais inscritos, eu sugiro que, após a fala da Cláudia, a gente convija para os encaminhamentos e a decisão. Bem, começando, como eu sou castradora, extremamente religiosa, as duas coisas ao mesmo tempo, eu vou usar o princípio bíblico aqui agora, que é o seguinte... Eu acho que já que a opinião de todo mundo converge para que o CAL tenha que apoiar, tenha que fazer, que ele apoie. Eu gostaria de colocar uma proposta ampla de apoiar as entidades nacionais na realização, na organização de premiação de trabalho final de graduação. Aí eu não vejo problema nenhum nesse caso. Agora, o CAL, que fiscaliza a profissão, regulamenta a profissão, fazer um selo, fazer um prêmio, para poder, com qual moral que esse conselho vai chegar para poder fazer a sua avaliação, a sua fiscalização? Essa que é a questão que eu coloco para a gente. Quem fiscaliza não apoia, quem fiscaliza não premia. Então, acho que, na verdade, aqui a gente está cobrando obrigações, tem que trabalhar no campo das obrigações. Assim diz o artigo 5º, versículo 1º. Cláudia, só para efeito de orientação, você pode verificar se a redação é aquela? Parece que falta ainda uma parte. Apoiar as entidades nacionais... Na organização de trabalhos finais de graduação. Graduação. Na premiação. Na organização de premiações para trabalhos finais de graduação. Bom, está inscrito o conselheiro... Eu posso inscrever em seguida. Está inscrito Napoleão, em seguida Laércio, em seguida eu passo para o César, para que ele tente alinhavar o que for possível. Eu acho que a sutileza das palavras, às vezes, desvirtua completamente um objetivo do Conselho. Nesse caso, é apoiar iniciativas. Olha, não precisa se colocar numa campanha que o CAL deve apoiar as entidades nacionais, porque existem instituições
do próprio Conselho, a lei garante, o CEAL, inclusive o CAU apoia várias iniciativas das entidades. Isto de apoiar, quer dizer, esse termo não compromete o Conselho na execução de atividades, né, que são competências de fiscalização, competências de promoção da profissão que a lei prevê. Quer dizer, a ideia de se fazer, do CAU realmente realizar a atividade da premiação, inclusive, pode ser condicionada em convênio com as entidades nacionais, porque isso, inclusive, no projeto nosso, está colocado textualmente, né? Então, fazer em convênio com as entidades nacionais, mas realizar, quer dizer, o CAU tem que ser proativo, ele tem que também tomar a iniciativa. Né? Em alguns estados da nossa federação, no seu testemunho que pode ser dado pelos conselheiros federais aqui presentes, as entidades nem estão funcionando. Em alguns estados, as entidades, infelizmente, elas foram extintas ou jamais até chegaram a ser fundadas. Então, isso é um fato concreto. Então, é preciso, em algumas situações, dada a nossa diversidade regional, que os CAUs assumam essa tarefa, porque é uma tarefa que diz respeito à fiscalização da qualidade do ensino. Né? E veja bem, a proposta que a gente fez é uma proposta de premiações estaduais. Não é aquele funil do ópera-prima que tudo converge para São Paulo. Não é isso. É uma coisa muito mais séria no sentido de aferir realmente uma qualidade. Então, é todo um projeto que pode ser realizado, sim, e deve ser realizado, em convênio com as entidades nacionais. Certo? Assim, então, o CAU não fica eximido de tomar a iniciativa. Entende? Se disser só que é apoiar, quer dizer, apoiar se vier de lá para cá, e se não vier? Em alguns estados que não tem entidade, entende? Então, por isso, o CAU tem que ter a iniciativa de realizar. Agora, eu concordo que é bom frisar, em convênio com as entidades nacionais que compõem o CEAL, Então, eu queria colocar nesses termos, eu acho que aí, acho que há acordo, acredito, né, para que isso seja aprovado. Bem, antes de passar para o Laércio e depois o Dorfman, que são os inscritos, parece que está havendo uma proposta de alteração, na redação original, que teria, antes da palavra implantação, seria realizar, em convênio com as entidades nacionais de arquitetura e urbanismo, a implantação do prêmio CAU. Então, por favor, realizar, vírgula, em convênio com as entidades nacionais de arquitetos e urbanistas, vírgula. A implantação do... E aí continua, do prêmio CAU. Bom, isso foi a proposta do Napoleão, que se soma à original. Pela ordem Laércio, depois César Dorfman, para tentar fechar esse assunto. Eu retiro a minha fala, porque já foi contemplado. Obrigado, Laércio. César Dorfman, qual a sua posição diante disso? Concordo, só acho que talvez na redação tenha, porque realizar em conjunto com as entidades a implantação, realizar a implantação não dá. Implantar, talvez? Ou implantar ou só realizar. Uma das duas tem que cair fora. Tá. Sugira, por favor, o texto é seu. Realizar em conjunto. Implantar, eu acho que fica melhor. Implantar, em vez de realizar, implantar. Conjunto. E tira a implantação ali, né? Tira a implantação e o do, né? Prêmio CAU para trabalho. Prêmio CAU. Implantar. Bem, essa é a proposta que evoluiu desde a primeira feita pela comissão. Eu pergunto se há consenso em relação a ela. Não. A Cláudia mantém a proposta dela, como está, que está chamada de 11A. Então, vamos votar entre a proposta da comissão, agora alterada a partir do debate, e a proposta apresentada pela conselheira Cláudia, que é essa, está nominada como item 11A.
Eu pediria aos colegas que se aproximassem, os que estão no coffee break, para votar em relação a esse item. Bem, aqueles que apoiam a proposta original da comissão, se manifestem levantando o braço. Com o adendo, do jeito que está escrito ali. Temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 votos pela proposta da comissão. Os que acompanham a proposta da conselheira Cláudia, que é o que está em vermelho. 1, 2, 3, 4 votos. Os que se abstêm. 3 abstenções. Então, permanece a proposta da comissão. Gostaria de registrar em ata o meu voto, por favor. Por favor, registre em ata o voto da conselheira Cláudia. Voto. Voto da minha proposta. Sim, perfeitamente. Tá. O próximo destaque é o inciso 15º, que foi apresentado pelo conselheiro Fernando Costa. 15º. Não, acho que foi você, não é? O autor não está aqui? Saiu? Se o autor do destaque... 15º. Acho que foi a Cláudia. Foi você, Cláudia? Realmente, né? Quem realiza concurso de arquitetura dessa forma aí, eu acho que não é o CAL que faz isso. O CAL incentiva também as entidades a realizarem os concursos de arquitetura. Nós temos, inclusive, uma deliberação aqui. Foi uma das primeiras com essa recomendação. Ou seja, tanto nos CAUs estaduais quanto nos CAUs, no CAU nacional, a gente deveria incentivar que o projeto de uma sede fosse feito através de concurso público. Eu vou passar para a comissão, mas eu pergunto, César, se a intenção não foi no sentido de promover. Seria isso? Seria promoção? Poderia ser? Porque quem promove não necessariamente executa o concurso. Eu acho que nós podemos trocar a redação, mas eu acho que essa redação está correta. Porque quando se diz que é realização de concurso, não diz que é o CAL que vai fazer o concurso. Então, poderia ser para efeito de pacificar, trocar realização por promoção? Pode ser. Então, por favor, Zé Mauro, troca realização por promoção e a gente pacifica. E, com isso, podemos passar a votação nominal do projeto de deliberação. Mais uma vez, eu convido os colegas a tomarem lugares para a chamada nominal. Sim. Aqueles que forem favoráveis à aprovação da deliberação plenária votam sim, e por oposição, quem for contrário vota não, ou se abstém. Acre? Sim. Alagoas? Sim. Amazonas? Sim. Amapá? Amapá? Sim. Bahia? Ausente. Ceará? Sim. Espírito Santo? Sim. Goiás? Goiás? Sim. Maranhão? Ausente. Minas Gerais? Sim. Mato Grosso do Sul? Sim. Mato Grosso? Sim. Pará? Sim. Pernambuco ausente. Piauí? Sim. Paraná? Sim. Rio de Janeiro? Sim. Rio Grande do Norte? Sim. Rondônia? Sim. Roraima? Sim. Rio Grande do Sul? Sim. Santa Catarina ausente, Sergipe ausente, São Paulo? Sim. Tocantins? Sim. Instituições de ensino ausente. Aprovado pela unanimidade dos presentes. Presidente, infelizmente não estava presente na minha chamada, mas eu posso votar? Sim, pode sim. Voto sim. Temos ainda a contagem. Então, o voto do Maranhão passa a ser computado como sim. Bem, são 11h15, ainda dá tempo nós passarmos para o próximo item de pauta. Conforme foi combinado ontem,
passaremos a análise daquele item que foi transferido da data de ontem para a data de hoje, que é o item 6.2, que trata do voto a respeito do recurso interposto por uma arquiteta, Eliana Rodrigues Ribeiro, do CAU de Minas Gerais, que é um recurso ao plenário deste Conselho, a um pedido de interrupção do seu registro profissional. Esse assunto, ele veio ao CAU-BR para a Comissão de Exercício Profissional, e na Comissão de Exercício Profissional coube a mim relatar esse processo, e por essa razão eu considero que é mais apropriado, nesse momento, passar a presidência da mesa ao colega vice-presidente, segundo vice-presidente Napoleão, para que eu possa atuar como coordenador da comissão e relator do processo. Por favor, Napoleão. Pois não, conselheiro Antônio Francisco, você agora como relator. Bom, então, encaminhando a questão, ao relato, né, da relatoria, e há também a apresentação do voto qualificado da conselheira Cláudia Pires, que pediu vistas na reunião plenária anterior, né? Então, pela ordem, seria dada a palavra primeiramente ao relator da comissão e, em seguida, à conselheira Cláudia Pires para fazer o relato do seu voto. E aí, abre-se a discussão e, em seguida, a votação da decisão do plenário sobre o caso. Então, conselheiro relator, Antônio Francisco, pode começar a sua fala. Obrigado, presidente. Eu peço ao Zé Mauro que ponha na tela o voto que emanou do relator na Comissão de Exercício Profissional. Eu faria uma rápida introdução, que, na verdade, é mais no sentido de relembrar os colegas os fatos. Esse processo, ele vem a partir de um pedido de uma arquiteta do CAU de Minas Gerais, onde ela solicita a interrupção do seu registro profissional. Como nós sabemos, a lei faculta ao arquiteto e urbanista registrado no CAU solicitar a interrupção do seu registro, desde que atenda às condições definidas na lei. Basicamente, as condições são as seguintes: ela não deve estar exercendo a atividade técnica de arquitetura e urbanismo e não pode estar respondendo à falta disciplinar e nem ter débitos perante o Conselho. São essas as condições principais, além de deixar de ter em aberto RRT. Então, ela apresentou esse pedido foi analisado na Comissão de Exercício Profissional do CAU de Minas Gerais, e naquela ocasião ela declarava trabalhar, numa empresa construtora, na OAS, e exercia um cargo que, pelo organograma da empresa, era chamado de técnico especializado. Ela alega que esse cargo não tem nenhuma relação com o exercício da arquitetura, apesar dela ser arquiteta, mas ela não estava ali exercendo atividade de arquitetura. E ela apresenta, então, uma caracterização do cargo e expõe as atividades que ela realizava nesse cargo. A Comissão de Exercício Profissional do CAU de Minas Gerais entendeu que havia, sim, que ela estava exercendo, sim, uma atividade técnica de arquitetura, ainda que ela apresentasse os documentos, alegando que não era o caso. Ela, então, recorreu ao plenário do CAU de Minas Gerais, e o plenário do CAU de Minas Gerais manteve a decisão da comissão. Ela, não conformada, naturalmente, ao direito de defesa, recorreu, então, ao CAU-BR, né, que é a instância apropriada para o último recurso. O processo entrou, então, na Comissão de Exercício Profissional. Nós elaboramos um relatório, e esse relatório é concluído com um voto. Na nossa interpretação, as atividades técnicas que ela realizava naquele cargo de técnico especializado, conforme o relato vai demonstrar, efetivamente não são atividades da arquitetura e urbanismo. Portanto, no nosso entendimento, ela não estava no exercício da atividade, e, por essa razão, ela deve ter o seu recurso deferido. Ela deve, sim, ter concedido a interrupção do seu registro. Esse é o nosso entendimento. Apresentamos a esse plenário esse voto. A conselheira Cláudia pediu vistas do nosso voto e, naturalmente, vai apresentar o parecer dela.
Mas como pelo rito compete a nós fazer, faremos novamente a leitura, não é uma leitura tão demorada, mas é importante para que os colegas, alguns dos quais aqui talvez nem estivessem presentes na reunião passada, tenham muito claramente a razão por que o nosso voto é assim constituído. Vou tentar não cansar os colegas, mas é necessário para uma devida orientação do processo. Então, o item 1 é a identificação, já foi feito, o item 2 é o histórico. E eu vou ler o histórico, fazendo esforço para enxergar bem, porque as letrinhas realmente são miúdas, mas vou conseguir. Constitui-se o presente documento de relatório e voto fundamentado referente ao processo CAUBR número 92.524/2013, acerca de recurso ao CAUBR contra a decisão do CAU Minas Gerais, que indeferiu a interrupção de registro profissional solicitada pela arquiteta e urbanista Eliane Rodrigues Ribeiro. A interessada solicitou a interrupção de seu registro profissional junto ao CAU Minas Gerais em 8 de março de 2013. Para tal, apresentou declaração de que atualmente não exerce nenhuma atividade técnica de arquitetura e urbanismo, mas apenas ocupa um cargo de técnico especializado junto à empresa OAS, que, segundo ela, não inclui nenhuma das atividades técnicas concernentes à profissão de arquiteto e urbanista. Alega ainda que o cargo que ocupa na OAS se traduz em um estágio remunerado, tendo em vista cumprir horas de atividades complementares exigidas pela faculdade, onde está matriculada no curso de Engenharia Civil. Para fazer prova de suas alegações, a interessada, no mesmo ato, anexou cópia de seu contrato de trabalho junto à OAS e do manual de cargos dessa empresa, no qual consta a descrição das atividades referentes e as especificações das qualidades necessárias ao citado cargo. Em 30 de abril de 2013, o presidente do CAU de Minas Gerais, através do ofício de número tal, comunicou à interessada que a Comissão de Exercício Profissional daquele CAUF indeferiu sua solicitação de interrupção de registro profissional, informando-lhe ao mesmo tempo que, caso desejasse, e no prazo de 10 dias contados a partir da ciência do fato, ela poderia interpor recurso junto ao plenário do Conselho. Tendo a interessada, em 9 de maio de 2013, apresentado recurso tempestivo ao plenário do CAU-MG, anexando complementarmente ao mesmo um documento da OAS, onde se atesta que a contratação da interessada para exercer o cargo de técnico especializado deve-se ao fato de ela estar matriculada no curso de Engenharia Civil da Faculdade Kennedy, conforme contrato assinado entre esta faculdade e aquela empresa, e com vistas a realizar atividade acadêmica complementar, esse plenário, o plenário do CAU-MG, decidiu, em 12 de julho de 2013, aprovar o voto da conselheira relatora, que se posicionou pela manutenção da decisão anterior da CEP CAU-MG, indeferindo a interrupção do registro profissional da interessada. Pode rolar um pouquinho, Zé Mauro? Em 29 de julho de 2013, o presidente do CAU-MG comunicou oficialmente à interessada que o plenário desse conselho indeferiu a solicitação de interrupção de registro profissional, informando-lhe no mesmo documento que dessa decisão e no prazo de 30 dias, a contar da ciência do fato, ela poderia interpor recurso junto ao CAU-BR. Em 30 de agosto de 2013, a interessada apresentou junto ao CAU-BR recurso tempestivo contra a decisão do CAU-MG, que indeferiu a interrupção de registro profissional por ela solicitada. Neste ato, comunica que foi demitida e anexa cópia de aviso prévio do empregador do emprego na OAS, onde exercia o cargo de técnico especializado e que atualmente não está trabalhando. Comunica, além disso, que por ter concluído o curso de Engenharia Civil e anexa a declaração da Escola de Engenharia Kennedy, solicitou registro junto ao CREA Minas Gerais. Por fim, reitera que não está exercendo nenhuma atividade técnica de arquitetura e urbanismo e nem pretende fazê-lo, comprometendo-se a, quando decidir voltar a exercer a tal atividade, solicitar a reativação de seu registro no CAU. Esse é o histórico do processo e vem em seguida a análise que este relator fez. E tem três análises. A matéria de que se constitui o processo em tela encontra-se regulamentada pela Lei 12.378 e pela Resolução CAU-BR número 18, parcialmente alterada pela Resolução número 32, de 2 de agosto de 2012. Combinada com a Resolução CAU-BR número 21, de 5 de abril de 2012. A supracitada lei determina, em seu artigo 5º, que para o uso do título de arquiteto e urbanista e para o exercício das atividades profissionais privativas correspondentes, é obrigatório o registro profissional no CAU do Estado
ou do Distrito Federal. Com vistas à operacionalização desse dispositivo legal, o CAUBR editou a Resolução número 18, que dispõe sobre os registros definitivos e temporários de profissionais no Conselho de Arquitetura e Urbanismo e da outras providências. Essa resolução, além de disciplinar os registros de arquitetos e urbanistas no CAU, estabelece em seu artigo 14, capítulo 3, da interrupção do registro, que a interrupção do registro é facultada ao profissional que temporariamente não pretende exercer a profissão e que atenda às seguintes condições. 1. Esteja em dia com as obrigações perante o CAUF, inclusive aquelas referentes ao ano do requerimento. 2. Não ocupe cargo ou emprego para o qual seja exigida formação profissional na área de arquitetura e urbanismo ou para cujo concurso ou processo seletivo tenha sido exigido título profissional de arquiteto e urbanista. E 3. Não conste como autuado em processo por infração em tramitação no CAUF ou CAUBR aos dispositivos do Código de Ética e Disciplina ou da Lei 2378. O acima citado dispositivo da Resolução CAUBR número 18 visa dar cumprimento ao que consta do artigo 9º da Lei 12.378/2010, que assim determina: é facultado ao profissional e à pessoa jurídica que não estiver no exercício de suas atividades a interrupção de seu registro profissional no CAU por tempo indeterminado, desde que atenda às condições regulamentadas pelo CAUBR. Conclui-se, portanto, que por força da Lei 12.378/2010 e na forma disciplinada pela Resolução CAUBR número 18/2010, aquele que não estiver exercendo a profissão de arquiteto e urbanista tem direito à interrupção de seu registro no CAU, obedecidas às condições definidas na legislação vigente. A Lei 12.378 também estabelece, no artigo 2º, quais as atividades e atribuições do arquiteto urbanista, e no artigo 3º, que os campos da atuação profissional para o exercício da arquitetura e urbanismo. Eu queria pedir um pouquinho de contribuição, de colaboração dos colegas. Conselheiros, atenção ao relato. Trata-se de um julgamento, conselheiros. É um julgamento que, inclusive, tem um impacto direto na vida da colega. Às vezes a gente não se dá conta, porque não é a nossa vida, mas é a vida de um arquiteto. Eu agradeço a atenção. Retomando, a Lei 12.378/2010 também esclarece, no artigo 2º, quais as atividades e atribuições do arquiteto urbanista, e no artigo 3º, que os campos da atuação profissional para o exercício da arquitetura e urbanismo são definidos a partir das diretrizes curriculares nacionais que dispõem sobre a formação do profissional arquiteto e urbanista, nas quais os núcleos de conhecimentos de fundamentação e de conhecimentos profissionais caracterizam a unidade de atuação profissional. Dispondo ainda, no parágrafo 1º desse mesmo artigo, que o Conselho de Arquitetura e Urbanismo do Brasil, CAUBR, especificará, atentando para o disposto no caput, as áreas de atuação privativa dos arquitetos e urbanistas e as áreas de atuação compartilhadas com outras profissões regulamentadas. Para dar cumprimento ao que dispõe o supracitado dispositivo legal, o CAUBR editou a Resolução número 21/2012, que dispõe sobre as atividades e atribuições profissionais do arquiteto e urbanista, na qual se encontram relacionadas todas as atividades técnicas concernentes à arquitetura e urbanismo, de tal modo que toda e qualquer atividade técnica que não esteja incluída nesta resolução não deverá ser considerada pertencente à profissão nem característica desta profissão. Consequentemente, se um arquiteto urbanista estiver exercendo qualquer das atividades e atribuições profissionais definidas no artigo 2º da Lei 12.378 e detalhadamente relacionadas na Resolução 21/2012, não lhe será possível conceder interrupção do registro profissional no CAU. Por oposição, aquele que não estiver no exercício de nenhuma dessas atividades e que venha a solicitar a interrupção do tal registro, esta lhe deverá ser concedida. À luz do que foi acima exposto e com vistas a instruir adequadamente o plenário do CAUBR acerca do mérito do recurso ora interposto junto a este Conselho, cabe a este relator examinar se a arquiteta e urbanista Eliane Rodrigues Ribeiro atende em plenitude ou não as condições para que lhe seja concedida a interrupção do registro profissional por ela solicitada. Inicialmente, convém atentar para a documentação apresentada pela interessada quando protocolou sua solicitação de interrupção de registro profissional no CAU-MG. Naquela ocasião, além de declarar que não estava exercendo nenhuma atividade concernente à arquitetura e urbanismo,
ela anexou dois documentos que revelam a natureza do cargo de técnico especializado que exercia junto à empresa OAS. O contrato de trabalho com indicação do cargo ocupado e o manual de cargos, folha D, dessa empresa. De acordo com este último documento, cabe ao empregado investido no cargo de técnico especializado executar serviços de A. Plotagem de desenhos, desenvolvimento na área de topografia, cálculos de volumes e áreas, medições de subempreiteiros e de clientes, levantamento de quantitativos, aço, concreto, blocos, e acompanhamento do setor de apropriação, acompanhamento de indicadores de produtividade e controle e desenvolvimento das atividades de qualidade. No que diz respeito à especificação das qualidades necessárias ao exercício do cargo, o manual estabelece A. escolaridade, ensino médio completo, B. tempo de experiência desejável, 1 ano, C. cursos, conhecimentos técnicos e habilidades desejáveis, conhecimento em informática, AutoCAD e topografia, e organização e atenção. A este relator parece claro que em nada o cargo de técnico especializado que é interessado naquele ato exercia junto à empresa OS intercepta as atividades e atribuições do arquiteto urbanista, seja à vista da Lei 12.378, seja da Resolução 21/2012. Portanto, não é cabível se arguir, frente à demanda da interessada, que o deferimento do pleito representaria descumprimento do disposto no inciso 2 do artigo 14 da Resolução número 18, alegando que o exercício do cargo de técnico especializado exigiria formação na área de arquitetura e urbanismo. Com efeito, conforme demonstrado no parágrafo anterior, as atividades constituintes do cargo então exercido pela interessada, ainda que possam, em parte ou no todo, estar inseridas no rol de atividades de uma ou mais profissões técnicas de grau médio, não se confundem com a profissão de arquiteto e urbanista. Igualmente, o indeferimento do recurso interposto pela interessada perante o plenário do CAU-MG não se sustenta por fundar-se no argumento de que, para o exercício do cargo de técnico especializado, seria exigida a formação profissional na área técnica de arquitetura, urbanismo e engenharia, e de que, caso concedida a interrupção do registro, se violaria o disposto no inciso 2 do artigo 14 da Resolução CAU-BR nº 18. Pode rolar? Cumpre lembrar, a esse propósito, que, com o advento da Lei 12.378/2010, consagrou-se o princípio de que a arquitetura e urbanismo se constitui de uma profissão única, una e generalista, e que o que torna imprecisa em relação a esta profissão a ideia contida na expressão, entre aspas, área técnica, pelo menos no sentido que popularmente se emprega a chamada área médica ou área da saúde, a qual acaba envolvendo não somente a medicina, mas também outras profissões afins. Definitivamente, isto não é cabível em relação à arquitetura e urbanismo, posto que ou uma atividade técnica é concernente a esta profissão ou não é. No que entende este relator, ainda que atualmente existam, e talvez assim permaneça por muito tempo, atividades técnicas compartilhadas entre a profissão de arquiteto e urbanista e outras profissões regulamentadas, não é apropriado referir-se a uma suposta área técnica da arquitetura e urbanismo e da engenharia. Por fim, no que tange aos demais requisitos estabelecidos pelo artigo 14 da Resolução CAU-BR nº 18/2012, para a interrupção do registro, a saber, está em dia com as obrigações perante o CAU-F, inclusive aquelas referentes ao ano do requerimento, e não constar como autuado em processo por infração em tramitação em CAU-F ou no CAU-BR, aos dispositivos do Código de Ética e Disciplina ou da Lei 12.378/2010, os autos do processo demonstram que não existe qualquer óbice ao atendimento do pleito da interessada. 4. Conclusão. Com o fundamento nos fatos e na análise acima expostos, e à luz da legislação vigente, este relator conclui que do processo em tela nada consta que caracterize impedimento ao atendimento do que pleiteia a interessada, visto que a mesma preenche todos os requisitos necessários a que a interrupção de seu registro profissional lhe seja concedida. 1. Está em dia com as obrigações perante o CAU-MG, inclusive aquelas referentes ao ano do requerimento. 2. Não ocupa cargo ou emprego para o qual seja exigida formação profissional na área de arquitetura e urbanismo ou para cujo concurso o processo seletivo
tenha sido exigido título profissional de arquiteto urbanista, e 3, não consta como autuada em processo por infração em tramitação em CAU-UF ou CAU-MG, aos dispositivos do Código de Ética e Disciplina ou da Lei 12.378/2010. Por fim, o voto. Pelo presente relatório e voto fundamentado, este relator recomenda à CEP CAU-BR que apresente ao plenário do CAU-BR manifestação favorável ao deferimento do recurso interposto pela arquiteta e urbanista Eliane Rodrigues Ribeiro contra a decisão do plenário do CAU-MG, oficia este Conselho Estadual para que adote as providências cabíveis e comunique esta decisão à interessada. Brasília, DF, 31 de janeiro de 2014. Bem, este voto foi apresentado pelo relator à CEP, à Comissão de Exercício Profissional, nesta mesma data, e a CEP, Zé Mauro deve ter aí, deliberou basicamente aprovar por unanimidade o voto do relator, conforme consta aí, e encaminhá-lo ao plenário. A Comissão de Exercício Profissional do Conselho de Arquitetura do Brasil, reunida ordinariamente em Brasília, na sede do CAU-BR, nos dias 30 e 31 de janeiro de 2014, ao analisar o relatório e voto fundamentado do relator conselheiro Antônio Francisco de Oliveira, referente à matéria em epígrafe, deliberou por unanimidade aprovar o relatório e voto fundamentado do relator, que é favorável ao acolhimento do recurso da interessada, e encaminhar a presente deliberação, bem como o relatório e voto do relator, ora aprovado, para apreciação final do plenário do CAU-BR. Então, senhores, este é o voto que foi apresentado pelo relator e que foi aprovado por unanimidade pela CEP. Para concluir, presidente, eu só queria destacar que a leitura do voto inteiro do relator se prendeu ao que ele considera como detalhes importantes para esclarecer apropriadamente aos colegas conselheiros e que sirvam também, eventualmente, para pautar decisões posteriores, levando em conta que nós não seria razoável submeter uma colega arquiteta a um tempo longo demais, pleiteando um direito que, ao parecer desse relator e da CEP, é líquido e certo. Havemos de nos lembrar, por exemplo, do que aconteceu com aquela arquiteta que ficou, desde a autuação no CREA de Minas Gerais, 7 anos se defendendo em cima de um processo que tinha visto de origem. Muito obrigado. Conselheiro, bom, então agora com a palavra a conselheira Cláudia Pires para a apresentação do seu voto fundamentado a respeito desse processo. Cláudia. Bem, eu gostaria de ter concordado com o parecer da Comissão de Exercício Profissional e principalmente com o seu relator. Eu acho que isso daria muito menos trabalho e possivelmente também não abriria aqui uma possibilidade da gente ter em votação uma matéria que, ao meu ver, não se parece com a matéria mencionada pelo relator anteriormente, que é a do Código da Comissão de Ética. São questões bastante diferentes em relação a isso, e novamente aqui, eu gostaria de lembrar que, na reunião passada, eu solicitei que a gente, adiante dos pedidos de vistas, a gente tivesse aquela consideração sobre a não leitura do relatório naquele momento, para que a gente não pudesse fazer uso do tempo de uma melhor maneira possível. Houve a leitura do relatório na reunião passada, houve a leitura do relatório nessa reunião, então acho que isso é um tempo desnecessário. Quando a gente tem um relatório só colocado em plenária, tudo bem. Agora, a partir do momento que nós começarmos a ter vários relatórios sendo colocados em plenária, eu gostaria que esse conselho pensasse, principalmente nessa questão do pedido de vistas, na possibilidade da gente referendar aqui uma única leitura, diante do prejuízo que se dá a exame da matéria quando se pede vistas ao processo. Bem, eu vou passar para a leitura do relatório feito, acrescentando aqui que eu estaria de comum acordo com todas as questões levantadas pelo relator, salvo que, e eu vou colocar isso aqui no meu relatório, a arquiteta e urbanista em questão, empregada, de acordo com o contrato de trabalho colocado, ela, curiosamente, para se empregar, pediu reativação do registro dela perante o Conselho de Arquitetura e Urbanismo de Minas Gerais. Histórico. Eu não vou ler o cabeçalho, né, porque eu acho desnecessário. Trata-se de requerimento de interrupção do registro da arquiteta e urbanista Eliane Rodrigues Ribeiro, CAU
A44557-6. A referida arquiteta urbanista registrou-se no CREA-MG em 2005 e obteve sua interrupção de registro junto ao CREA, sendo transferida para o CAU-BR por força da Lei 12.378/2010, com seu registro ainda interrompido. Em 22 de outubro de 2012, requereu sua reativação de registro no CAU-MG. Em 11/3/2003, foi protocolada pela mesma solicitação de interrupção de registro profissional junto ao CAU. A profissional declarou à época que não exercia atividade profissional na área de arquitetura e urbanismo e informou que atuava como estagiária, mas foi contratada pela empresa OAS-SA como técnica especializada. Como comprovação do vínculo empregatício, apresentou cópias da páginas da carteira de trabalho, sem a página de identificação, na qual consta que foi admitida 3/9/2012, percebendo uma remuneração de R$ 2.500 por mês. Alega que pediu a reativação do seu registro para obtenção da carteira profissional do CAU. Entretanto, na solicitação de interrupção de registro, apresentou o manual de cargo que explicita atividades exercidas na empresa OAS. Após a análise da documentação apresentada pela profissional, a CEP do CAU-MG deliberou pelo indeferimento da solicitação de interrupção do registro. A profissional foi comunicada através do ofício da presidência número 115/2013, cujo teor citava que a profissional atuava como técnica especializada na OAS-SA, ocupando cargo, que, segundo a análise da CEP do CAU-MG, era exigida sua formação em arquitetura e urbanismo, fato que a motivou a reativar o registro no ano anterior. A CEP do CAU-MG optou pelo indeferimento, por considerar haver estreita relação entre a solicitação de novo registro em outubro, ou reativação, e sua contratação para o cargo da OAS, em setembro de 2012. Neste caso, a conclusão da comissão não era cabível, e dessa forma... desculpa, tem alguma coisa errada aqui no relatório. A conclusão não era cabível da requerente, né? Desculpa. E dessa forma, informou que a comissão indeferiu a interrupção do mesmo. Houve recurso tempestivo da requerente arquiteta urbanista ao plenário do CAU-MG, solicitando reapreciação do pedido, onde a mesma anexou o documento na OAS-SA, onde se atestava que a sua contratação em setembro de 2012 ocorreu porque a profissional cursava o curso de engenharia civil, não existindo correlação entre sua formação profissional e sua imediata solicitação de reativação de registro com emissão de carteira do CAU. O plenário do CAU-MG, em reunião realizada em 22 de julho de 2013, após análise desses fatos, deliberou pelo indeferimento da interrupção de registro. O registro desse indeferimento é parte constante da deliberação plenária CAU-MG 95/2013, na qual a plenária considerou que a profissional atua como técnica especializada na OAS-SA, ocupando o cargo que, pela descrição e pela situação exposta pela própria profissional, exigia conhecimento de formação profissional inerente à arquitetura e urbanismo. A interrupção do registro, em plena vigência do contrato de trabalho, com a alegação de atividade diversa à área objeto de regulamentação pela Lei 12.378/2010, pareceu fundamentada em argumentos contraditórios, motivando seu indeferimento. Além disso, o prosseguimento das atividades da profissional até o momento de sua demissão, mesmo sob a alegação da mudança da natureza da contratação, reforçou na plenária do CAU-MG o entendimento contrário sobre o atendimento, por parte da profissional, das condições necessárias para a interrupção do registro, mas aceitas pela relatoria do CAU-BR, pelo não exercício da atividade profissional. Prosseguindo o relato, ante o indeferimento proferido pela DP 095/2013, em 30 de agosto de 2013, a profissional apresentou recurso tempestivo ao CAU-BR, solicitando a revisão do processo, considerando não estar mais atuando como técnica. Além disso, naquele momento, a profissional comprovou não estar trabalhando, declarando haver concluído a faculdade de engenharia civil, tendo solicitado registro no CREA-MG. Fundamentação legal. Lei número 12.378, de 31 de dezembro de 2010, Resolução número 18, de 2 de março de 2012,
Resolução número 32, de 2 de agosto de 2012, Resolução número 15 de 12 de 2010, que dispõe, 10 mesmo, que dispõe sobre a cobrança dos valores de anuidade devido aos Conselhos de Arquitetura e Urbanismo nos Estados e no Distrito Federal, CAUF, e da outras providências, em especial artigo 2º e 3º. Análise. A profissional arquiteta e urbanista Eliane Rodrigues Ribeiro requereu seu registro como arquiteta e urbanista no CAU-BR após ser contratada pela OAS em setembro de 2012. A profissional requereu interrupção de registro em março de 2013, exercendo uma atividade técnica especializada que pareceu à CEPMG afeta as atribuições profissionais do arquiteto urbanista. Em agosto de 2013, apresentando uma situação diversa daquela apresentada em março, solicitou revisão da decisão do CAU. No recurso anterior apresentado ao plenário do CAU-MG, a situação profissional da profissional consistia em sua atuação na empresa OAS, como técnica especializada, parte de um conhecimento adquirido no curso de arquitetura e urbanismo, que, segundo a análise da CEP CAU-MG, não estava sendo considerado. A CEP do CAU-MG e o plenário do CAU-MG analisaram a questão de sua atuação levando-se em conta a descrição das atividades do cargo de técnico em construção civil exercida pela profissional. Para exercer as atividades inerentes ao referido cargo, parecia ser necessário a formação em técnica e edificações, arquitetura e urbanismo, engenharia civil, e, na ocasião, a profissional possuía o título de arquiteta e urbanista. E, portanto, a despeito da declaração apresentada, se encontrava no exercício de sua profissão, havendo solicitado a carteira profissional para isso. No recurso ao CAU-BR, a profissional afirmou não atuar mais como técnica especializada na OAS e, portanto, no recurso apresentado, apresenta um fato novo, que é a conclusão do curso de Engenharia Civil e solicitação de registro no CREA-MG. Considerando que a profissional deveria apresentar comprovação que não ocupa cargo ou emprego para o qual seja exigida formação profissional na área de arquitetura e urbanismo, e que as informações trazidas pela profissional reforçaram a opinião do exercício da profissão, até aquele momento, a profissional deixava de atender uma das condições para requerimento de interrupção de registro, conforme inciso 2 do artigo 14 da Resolução 18 de 2012. Caso fosse desferida a interrupção do registro por parte da CEP CAU-MG, e conforme a resolução, essa deveria retroagir a anuidade à data da solicitação, o que seria completamente irregular, visto que até a alegação do desemprego, tratado como uma situação nova em agosto de 2013, junto com a sua formação em engenharia civil, somente ocorreu em julho de 2013, e não na data do pedido de interrupção, que foi em 13 de 3 de 2013, prazo findo determinado para cobrança de anuidade do exercício 2013 para profissionais registrados no exercício anterior, conforme artigo 2 da mesma resolução. Conclusão. Como fundamento nos fatos, na análise acima e à luz da legislação vigente, essa conselheira conclui que, do processo em tela, verificou-se que a solicitação de interrupção de registro baseou-se na afirmação da profissional que não exercia atividade de arquitetura e urbanismo, mas verificou-se que o CAU-MG e sua respectiva, e respectivamente a CEP, analisaram exatamente o contrário, conforme as evidências apresentadas, plenamente amparada nas interpolações e sombreamentos existentes entre as profissões no que tange às atividades elencadas como cotidianas, aparentemente não especializadas, e que essa julgou corretamente. Minha alegação consiste em acatar que a função exercida na empresa existe com esses conhecimentos que se encontram na formação do arquiteto urbanista, mesmo que empresas do ramo e seus manuais aleguem o contrário. Cito ainda que ao requerer a reativação do registro profissional, interrompido no CREA-MG no período de 2005 a 2012, após sua contratação, ainda alegando querer a carteira, subsequente a essa contratação, conclui-se que, de alguma forma, a profissional estava se utilizando do seu título profissional para se manter no cargo com atribuições e remuneração declarada.
em que se pese a alegação da ausência de declaração entre esses, de relação entre esses fatos e a solicitação de interrupção do registro, alegando motivos diversos aos iniciais, os argumentos e provas apresentados no momento da interrupção do registro na época não atenderam à legislação vigente previstos na Resolução 18 e na sua alteração da Resolução 32 do CAU-BR, muito menos na 21, já que atividades elencadas são desdobramentos das atribuições profissionais nelas previstas e ainda passíveis de revisão. No entendimento dessa relatoria, cabe ao CAU-MG ainda efetuar a título de fiscalização preventiva, motivada por essa situação, diligência da situação funcional de outros profissionais que, porventura, estejam na mesma situação. Acredito que a CEP e outras pelo país, a CEP-MG e outras pelo país, devem atentar para essas situações desse tipo. Acredito ainda que a profissional deve ser informada que situações como essas, passíveis de averiguação, poderão culminar em processo ético disciplinar, motivado pelo exercício ilegal da profissão, em caso da alegação original ser contraditória ao relatório de averiguação. Além disso, ao apresentar a documentação, o CAU-MG alega que a profissional não apresentou todas as folhas da carteira profissional e que a ausência dessa documentação integral me pareceu dificultar outras considerações complementares. Por fim, cabe à plenária do CAU-BR atentar para o fato de que o sombreamento entre as profissões de arquiteto e urbanista e as engenharias podem, no futuro, motivar indagações semelhantes. Salvo melhor juízo, devemos estar atentos aos equívocos de interpretação da lei. Voto. Pelo presente relato e voto fundamentado dessa conselheira, no pedido de vistas do processo número 38.894 de 2013, recomenda-se ao plenário do CAU-BR que delibere pelo indeferimento ao recurso interposto pela arquiteta e urbanista Eliane Rodrigues Ribeiro, contrariando o voto do relator da CEP para o ano de 2013. Prevalecendo a situação atual de ausência de vínculo e exercício profissional por parte da profissional solicitante, o CAU-MG poderá acatar a interrupção do registro para o ano de 2014, devendo a mesma ser orientada a protocolar novo pedido, desta feita apresentando documentos exigidos da Resolução 18 e 32 do CAU-BR e estar em dia com as obrigações para com a quitação de suas obrigações para o Conselho. Caso acatem o voto dessa relatoria, contrário ao parecer da CEP-BR, solicita-se oficiar ao Conselho Estadual para que este comunique essa decisão à parte interessada. Brasília, Distrito Federal, 20 de fevereiro de 2013. Muito bem, conselheira Cláudia Pires. Bom, certo, vamos às inscrições. Hoje, calma, ainda vamos abrir as inscrições, certo? Agora, pelo regimento, esclarecendo, todo o processo, a maneira como está sendo feita, corresponde à forma como o regimento estabelece. De fato, há uma situação meio prolixa, né? Inclusive na reunião passada teve que ser lido o relato para depois o pedido de vista ser acatado pelo plenário, porque assim estabelece o regimento. Quer dizer, se nós no futuro mudarmos o regimento, talvez viabilize uma velocidade maior do debate e dos encaminhamentos, tá certo? Só esclarecendo a situação. Bom, então, foi feita aqui a apresentação das duas proposições, né, o voto fundamentado e também o relato do relator, né, do pedido de vistas. E creio agora que queria perguntar ao colega Anderson, pelo regimento, né, se me parece que agora nós entraríamos em regime de votação, pelo regimento. Cabe discussão ainda? Então, muito bem. Então, vamos abrir, então, as discussões. O colega Anderson se inscreveu, colega Ana Karina. Quem mais se inscreve? A colega conselheira suplente. Agora, só uma questão, conselheira Rose. Na presença da conselheira Cláudia, a conselheira Rose, pelo regimento, pode se pronunciar? Então, está tranquilo. Conselheira Rose. Então, a plenária aprova o pronunciamento da conselheira Rose. Então, muito bem, pela ordem, conselheiro Anderson, inscrição, conselheira Ana Karina e conselheira suplente Rose Guedes, né? Muito bem. Pode começar, conselheiro Anderson. Bem,
colegas, a tarefa parecia ser fácil, mas, de fato, é preciso ser analisado com calma essa situação. Recordando rapidamente, a colega solicitou uma ativação de recurso, uma ativação do seu registro, porque o CAU estadual a tinha como inscrito no Conselho a partir de um registro interrompido ainda no Conselho Pretérito. Então, o registro dela passou ao CAU estadual com o registro interrompido. Ela solicita uma ativação de recurso, uma ativação do registro. Posteriormente, ela vai e solicita a interrupção desse registro e estabelece alguns argumentos para isso, colocados tanto no relato do relator quanto do relato do pedido de vista, que as atividades que ela estava exercendo, ela não necessitaria da formação em arquitetura e urbanismo. No resumo, foi o que eu entendi. E percebi também, na relação dos dois relatórios, é que as atividades que ela exerce, alguma formação técnica ela tem que ter. Cálculos de áreas, análises topográficas, essas coisas, não se nasce sabendo. É necessário ter alguma formação técnica, no mínimo, para que se possa exercer essa atividade. Então, a primeira pergunta que eu faço ao relator é se ela apresenta a formação técnica aonde ela adquiriu esses conhecimentos. Porque, caso contrário, fica notório que ela adquiriu esses conhecimentos no curso de arquitetura e urbanismo que ela fez. Então, na minha opinião, ela estaria exercendo, sim, de fato, a atividade proposta pelas atividades de arquitetura e urbanismo. Essa é a primeira ponderação que eu estabeleço. Agora, chamo a atenção para um outro fato. Durante todo o processo de julgamento no CAU-MG, até que ela recebe a resposta do indeferimento pela análise, basicamente por esse entendimento que eu acabei de citar, de que ela exercia atividade de arquitetura e urbanismo, ela faz um recurso ao CAU-BR apresentando novos fatos. Ela apresenta novos fatos com recurso ao CAU-BR, dizendo: olha, eu formei engenharia e fui demitida da empresa da qual eu estava fazendo exercício daquelas atividades que eu disse. E requer a interrupção do registro. No meu entendimento, ela não deveria pedir ao CAU-BR a interrupção do registro, e sim retornar ao CAU-MG para poder pedir essa interrupção do registro a partir desses novos fatos. Porque o que nós estamos julgando é se ela estava ou não estava exercendo atividade de arquiteto urbanista quando, vou usar um tempo maior aqui, presidente, se ela estava ou não estava exercendo atividade de arquiteto urbanista quando do pedido da interrupção do registro lá no CAU-MG. Entendo ainda que hoje, salvo o melhor juízo e a apresentação de outros fatos e argumentos, ela está em completa condição de solicitar o registro e ter o registro deferido pelo CAU-MG. Mas acho que o pedido da solicitação de suspensão do registro dela não pode ser feito ao CAU-BR, nesse sentido. Porque ela coloca argumentos que ela estava desempregada, e está desempregada, formou engenharia, e vai se registrar efetivamente no outro conselho para as atividades que ela esteja. Obviamente que esse raciocínio parte da premissa de que, se ela não tem formação técnica para exercer as atividades que estavam listadas na empresa a qual ela foi empregada anteriormente, essa formação técnica certamente ela recebeu com as disciplinas do curso de arquitetura e urbanismo. Então, aí, na minha opinião, não dá para desassociar de que ela estava exercendo atividade de arquitetura e urbanismo. Muito bem, conselheiro Anderson. Agora, com a palavra, conselheira Ana Karina. Eu concordo com parte do que o Anderson colocou, mas eu queria fazer um comentário que acho que o CAU-MG, ou as duas relatorias aqui da primeira vista, do relato original e da primeira vista, poderiam ter baixado em diligência o fato desse contrato de trabalho faltar a identificação da profissional, que eu acho que aí prejudicou uma análise perfeita dessa situação. No entanto, eu gostaria de fazer uma pergunta, e aí os dois
relatores poderiam, que tiveram de posse do processo, e aí só esse relato fica difícil a gente precisar essa informação. Existe um manual de cargos, mas se essa profissional não fosse arquiteta, naquele momento ela teria conseguido o trabalho, mesmo como estagiária, naquela empresa? Quer dizer, se ela não... Porque o cargo é um técnico especializado, não é somente um técnico. Se ela não tivesse a formação em arquitetura, vamos imaginar que ela fosse tivesse um curso técnico de edificações, ela conseguiria esse trabalho? Então, como eu não tenho esse processo, eu tendo a concordar com a conselheira Cláudia, tendo em vista que, realmente, se o cargo é técnico especializado, ela está naquela função, ela está naquele cargo em função do conhecimento que ela adquiriu na profissão de arquiteto, não cabe ao conselho deferir a solicitação dela, e acho que ainda dá para ir um pouquinho a mais. Se realmente a arquiteta solicitou o cancelamento do registro, e se, para tentar burlar uma situação, eu acho que deveria ser encaminhado à comissão de ética daquele estado para averiguar isso bem, bem, bem de perto. E aí sim, o registro daqui para frente, ela pode sim fazer um novo pleito solicitando o indeferimento, mas o que aconteceu naquele momento que ela ainda era funcionária, ela precisa ser levantado com mais cuidado. Muito bem. Bom, então, tem sido colocado, só interrompendo um pouco o encaminhamento, dando encaminhamento, algumas questões que eu acho que são interessadas tanto ao relator do processo quanto à contrafação feita pela conselheira Cláudia Pires, né? Então, acredito que após as manifestações todas, essas perguntas, eu abrirei a palavra de novo ao Antônio Francisco e à Cláudia Pires, para que eles dirimissem alguma dúvida em relação ao que for possível, para em seguida a gente partir para o processo regime de votação, não é isso? Então, pela ordem agora, conselheira Rose Guedes, em seguida, conselheiro Nonato. Obrigada pela concessão, colega, conselheira Bonapoleão. Desculpe, Rose, mas eu tive que submeter ao plenário, porque sim, é uma aprovação do plenário, tá certo? Não foi nenhum tipo de preocupação, ao contrário. Estou agradecendo a concessão do plenário. A sua presença aqui é muito bem-vinda, sempre, né? É só para contribuir realmente que venho. Eu acho que uma colega arquiteta, quando pede para sair do CAU e vai para o CREA, ela com certeza receberá lá uma lavagem cerebral para esquecer o que é CAU. Mas o CREA não fará nela uma lavagem para tirar os conhecimentos técnicos que ela adquiriu na sua escola de arquitetura. Então, eu entendo que nós, enquanto conselheiros, defensores e criadores aí do CAU, nós temos que fazer o possível, lutar para que não saia nossos profissionais, porque isso vai criar o bloco dos ex-CAUs. Nós sabemos de colegas que estão hoje dentro do CREA, isso vai abrir um leque, uma chamada para colegas queiram permanecer com outras profissões, sim, com todos os direitos guardados e garantidos, mas eu acho que é nosso papel tentar manter a unidade e dificultar, sim, a saída da colega, investigar, ela realmente não está exercendo o conhecimento que ela tem? Isso é que eu não vejo aqui ainda uma prova de que ela não está exercendo. Nós estamos pegando a informação que ela deu. Eu acredito que ela exerça e está dizendo que não. Então, eu acho que deve sim, concordo com a Karina, deve voltar para o CAU-MG para ser analisado lá e trazer outras provas e que ela entre com os outros atos. Mas eu acho que é nosso papel garantir a unidade nossa de CAU-MG, de conselheiros, de profissionais dentro do CAU. Nós estamos perdendo, nós vamos perder outros. Ela é o começo, o CREA vai usar isso como argumento para atrair outros profissionais para dentro do seu conselho. Muito obrigada. Muito bem, conselheira Rose. Agora, conselheiro Nonato. Boa tarde a todos, né? Eu vou só aqui fazer um breve testemunho que eu acho que vem contribuir com essa discussão.
Anos atrás, quando eu não tinha os cabelos prateados, eu desenvolvia a função de técnico em edificações. E no processo de recrutamento, no setor de RH, eu já fazia o curso de arquitetura. E como outros candidatos, tinham os que eram exclusivamente técnicos em edificações, os que já cursavam engenharia ou arquitetura. E a função era exclusivamente para técnico em edificações. Porém, o empregador, se você tem um conhecimento a mais, é isso que ele vai querer. Tá? É um ambiente corporativo. Um ambiente corporativo, você está lidando com o conhecimento, com o know-how e com a expertise. Então, nada mais, nada menos do que o técnico em edificações tem as atribuições dele, praticamente são essas, eu até relatei isso na nossa comissão, praticamente são todas essas que foram enumeradas no manual de cargo e função. Tá? Então, era só isso. Obrigado. Obrigado, conselheiro Nonato. Bom, não havendo mais inscrições, eu devolvo a palavra ao conselheiro relator Antônio Francisco, em seguida a conselheira que faz o voto fundamentado, conselheira Cláudia Pires, para os esclarecimentos que foram solicitados, não é isso? E em seguida entraremos em regime de votação da matéria. Você falou dois tempos. Falou dois tempos, não? Bom, o conselheiro Anderson diz o seguinte: embora ele tenha esticado o tempo, as duas falas, infelizmente, deixou um pouquinho de tempo ainda para falar, e ele pode ser que precise falar após o pronunciamento. Então, eu acho que o plenário é de acordo, que não há problemas, conselheiro sendo breve, não é? Nós já estamos às 12h05, não é isso? Conselheiro, não tem problema. Vamos então à palavra do conselheiro Antônio Francisco, depois do conselheiro Cláudio. Bem, eu queria reiterar que essa análise, ela procurou ser, como todos aqui costumam fazer, o mais criteriosa possível. Nas nossas análises, nós nos baseamos fundamentalmente nos autos. É importante que, quando nós decidimos acerca de questões oficiais, as conclusões emanem de dados, de fatos contidos nos autos. Toda vez que a gente permite que uma interpretação exceda o terreno de fatos, de provas, a gente se arrisca a cometer injustiças. É fundamental que a gente considere isso. Nós estamos aqui julgando um processo no âmbito de uma instância pública federal. Então, eu não posso, não devo, é arriscado especular. Nesse momento, eu não estou dizendo que A ou B especulou. Eu estou destacando que eu não especulei. Eu me utilizei de documentos. Documentos que, no meu entender, provam situações. Se eu entendesse que havia carência de prova, eu teria diligenciado. Na minha opinião, não houve. Na minha opinião, houve uma sucessão de documentos que fundamentam os eventos narrados. Não me ative, para mim não foi relevante, para minha análise e para minha decisão, o fato da arquiteta ter passado a uma situação nova no curso do processo. Ela tem direito de afirmar que, depois de algum tempo, depois do pedido inicial, ela perdeu o emprego, ela se tornou engenheira, ela pediu o registro no CREA. Tudo isso ela pode colocar. Eu, como relator, considero isso mais ou menos irrelevante. Eu me ative ao fato inicial que fundamentou o pedido dela. E nessa análise, eu tenho absoluta convicção de que ela apresentou os elementos necessários e suficientes para caracterizar que não exercia no ato do pedido a atividade técnica de arquitetura e urbanismo. A atividade técnica, como eu falo em algum momento, é ou não é? Não é o que eu imagino, não é o que eu gostaria, mas é o que é dito pela lei. As atividades técnicas da arquitetura e urbanismo estão claramente definidas em lei e nas resoluções do CAU-BR. Portanto, abstrações do tipo, mas se ela fez o curso de arquitetura e urbanismo, ela adquiriu conhecimentos que servem ao trabalho, é algo possível. Mas não é esse o ponto de referência. Não há dúvida nenhuma que uma mal comparando, talvez,
é um motorista de táxi que fala inglês, ele tem a capacidade de atrair mais clientes. Mas não é uma condição sine qua non para ele obter a licença de ser taxista. Pelo menos não quando não há esse requisito colocado na questão. O fato da arquiteta, da arquiteta que está pedindo registro exercer atividade técnica e especializada, ela demonstra, com base em documentos, que a atividade técnica especializada não se confunde com a atividade técnica de edificações. Não é isso. O nome pode levar a esse equívoco, ao erro de interpretação. O manual de cargos da empresa define quais são aquelas atividades técnicas. São atividades que, provavelmente, um técnico de edificação domina. Mas não é necessário que seja um técnico de edificação para dominá-las. Conhecimento de cálculo de áreas e volumes, isso é geometria. Isso aprende no colégio. No entendimento deste relator, ali não estão capituladas matérias que sejam afetas à arquitetura e urbanismo. Já naquele momento. Então, desejar que a arquiteta permaneça no CAL, todos desejamos. Mas não é esse o caminho. O caminho é julgarmos em função da legalidade. No entendimento deste relator, a arquiteta desenvolvia atividades que, pelo manual da OAS, exigia ensino médio, não ensino técnico. E lista as atividades que, no entender desse relator, efetivamente não são do curso técnico de grau médio. Insisto, até podem ser objeto de ensinamento numa escola de grau médio. Até podem ser objeto de algum conteúdo curricular de um curso superior. Mas não são adquiridas exclusivamente por esses meios. Então, nesse sentido, eu faço quase que um apelo que os colegas compreendam que nós estamos julgando acerca de fatos. Isso aqui é um processo. Processo a gente julga em função de fatos, em função de provas. É isso que eu teria a dizer, presidente. Muito bem, conselheiro relator. Agora, a conselheira Cláudia Pires, esclarecendo as questões que foram feitas pelos colegas, né, aqui para dar andamento ao processo. Cláudia, por favor, com a palavra. Eu acho, eu vou, data vênia, conselheiro, eu considero leviana a sua afirmação da questão da especulação. Na verdade, também o relatório de pedido de indeferimento do parecer do CAL-BR se fundamentou também em documentos, não em ilações. Então, eu considero que o fato inicial que motivou o meu pedido de indeferimento do relatório apresentado aqui na plenária passada foi o fato de que há uma relação direta entre a contratação do profissional e a reativação do registro. Não haveria outra motivação para que essa profissional fizesse buscasse ao CAL de forma quase que imediata o seu registro profissional, uma vez que ela tinha o registro profissional interrompido desde 2005. Se ela exercesse uma atividade meramente técnica dentro da empresa, ela não precisaria de fazer a reativação do registro, isso é claro, e isso não está se fundamentado em argumentos, em especulações, em si, em fatos que estão dentro do processo, e à guisa de uma complementação, assim como os conselheiros e toda a comissão de exercício profissional do CAL-BR, os conselheiros estaduais da CEP-MG e todos os membros da plenária da CEP-MG foram unânimes em votar favoráveis à não interrupção do registro dessa profissional. A minha análise também foi fundamentada no fato de que, para exercer uma atividade técnica relativa à análise, às questões que ela colocou no manual de contratação, eu não consigo concordar com o fato de que o senhor... o senhor vai me ouvir? Mas como que você vai me responder se você não me ouviu? Podemos interromper um pouquinho? A conselheira Cláudia quer interromper o pronunciamento? Eu gostaria, porque, na verdade, eu estou contrapondo um argumento. E, na verdade, a pessoa, o meu interlocutor saiu, acho que não vale a pena. Conselheira Cláudia, me desculpe, mas eu acho que o plenário todo está para ouvir, não é? Os argumentos do seu voto fundamentado, os argumentos do voto relator, mas vamos evitar que isso se torne assim. Eu acho que até, inclusive, a questão de cunho mais de sentimentos pessoais podem ser resolvidas após a votação.
A gente abre de novo a discussão, se for o caso, mas, assim, eu queria evitar que a gente, né, começasse a derivar a discussão para uma discussão também importante, porém, talvez não seja, assim, do interesse imediato na questão em julgamento, tá certo? Me desculpe. Eu só falei a questão da polidez. Quando a gente fala para um interlocutor, ele geralmente está presente. Então, eu não gostaria de falar com ele não presente. Bom, considerando... Essa é que é a questão. Mas se vocês acham que não há problema nisso, todos estamos presentes para pouco polida dessa vez e tal. Mas todos estamos presentes para lhe ouvir com atenção. Tá, então, todos, na verdade, vou continuar aqui só falando uma questão. Toda vez que a gente se contrapõe a um discurso, a gente não está negando a pessoa, e sim o discurso. Tá, então, acho que isso é um preceito filosófico. A dialética, ela existe para construir consensos e até conhecimentos que podem ser contraditórios em um determinado momento, mas eles contribuem para a elevação da raça humana. Então, eu acho que eu gostaria de constar assim, em ata aqui isso. Bem, na questão da especulação, então, acho que eu gostaria de refutar esse argumento, né? E eu acredito que o indeferimento o deferimento da interrupção do registro em 2013 da arquiteta, independente de que se haja o desejo, quase uma modificação cultural de que os arquitetos devem ficar no Conselho de Arquitetura Urbanista, eu sou extremamente legalista nesse momento. Ela deve, ao exercer uma função de engenheira civil, se registrar no CAL, no CREA, e se for arquiteto urbanista, se registrar no CAL, compreendendo desde o começo que sempre, e culturalmente nós estamos lutando para isso, reconhecer que atribuições são específicas da engenharia civil e outras atribuições são específicas da arquitetura. É uma luta que nós estamos fazendo nesse momento, haja vista a resolução 51, mas também, no meu entendimento, nós temos uma outra questão para combater, que é o elencamento do que é a atribuição profissional do arquiteto urbanista e do engenheiro civil. Muitas atribuições que são reconhecidas como sendo das duas profissões, a arquitetura e o urbanismo ficam em posição de desvantagem nisso. No que diz respeito às funções técnicas que ela apresenta, fazer análises técnicas de topografia e, principalmente, emitir pareceres sobre áreas e volumes voltados para a geometria cotada não me parece uma ação de um técnico ou de um profissional de nível médio. E, por fim, se ela fosse realmente só um profissional de nível médio, conhecendo o mercado de Belo Horizonte como a gente conhece, a gente sabe que a remuneração média de um profissional de nível técnico na cidade, mesmo com força de toda a fiscalização, não são R$ 2.500, principalmente nessa empresa que nós estamos citando. Então, nesse caso, eu acredito que na instrução do processo em si, tanto o CAL-MG quanto o CAL-BR, se tivesse que ser bem preciso na formatação desse voto, deveria ter baixado em diligência para poder conhecer melhor o que se faz na empresa OAS quando, no seu manual de cargos, alega que a especificação adquirida lá é a contratação é feita para técnicos. Eu considero que a contratação feita pela OAS é a contratação de profissionais de nível superior e que ela deva ser fiscalizada pelo CREA e pelo CAL, de forma conjunta, inclusive. Bem, conselheira Cláudia. Bom, então é o seguinte, nós estamos já entrando em regime de votação, são 12h15, mas, mais uma vez, o conselheiro Anderson insiste na inscrição e a conselheira Ana Karina também solicita a inscrição. Não, duas falas. Eu queria submeter ao plenário se nós abrimos uma nova... Eu tenho direito a duas falas. Não, mas já estava, ele falou que estava em regime de votação. Por favor, por favor, por favor, por favor, Ana Karina, por favor. Então, veja bem, por favor, eu não falei nada nesse respeito. Né? Agora, eu estou colocando o seguinte, estou ponderando. É razoável, o plenário compreende a necessidade de mais conselheiros se pronunciarem. Existe conselheira Anderson, que quer se pronunciar, conselheira Ana Karina, conselheira Heitor também quer se pronunciar. Não é isso? Então, eu pergunto, o plenário... Veja só, um instantinho, uma questão de ordem, presidente. Eu me considero esclarecido.
Né? Agora, se a gente for abrir uma exceção, tem uma exceção para todos, só estou querendo pronunciar. Né? Então, eu estou colocando isso para o plenário. Né? Eu queria colocar o plenário, não é? A consulta ao plenário. Consulta ao plenário. Por favor. Conselheiro Anderson, por favor. Só para poder. Consulta ao plenário. O plenário considera ainda, digamos assim, cabível, necessário, a solicitação que os conselheiros Anderson e Karina pedem para se pronunciarem mais uma vez. O plenário é a favor, por favor. Quem for a favor, levante o braço. Vamos contar? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Peraí. Vou começar a contar de novo, tá? 1, Anderson, lógico. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 conselheiros a favor de abrir essas inscrições. Conselheiros contrários. 1, 2, 3, 4, 5. Abstenções? 1 abstenção, 2 abstenções. Bom, então, predominou a vontade da maioria, os conselheiros Ana Karina e Anderson, com mais um tempo naquele nosso prazo, né? Vamos buscar ser breve, porque estamos chegando às 12h30, não é? E já vamos entrar em votação. Pois não. Conselheiro Anderson, pela ordem, né? Comentário rápido. Primeiro processo de julgamento de recursos que nós fazemos aqui, que é a tarefa desse conselho, hein? Comentário breve sobre isso. Segundo é o seguinte, gente, o conselheiro Chico, eu não sei se ele conseguiu me responder, eu precisava saber se essa colega, ela tem curso técnico, ele me respondeu fora aqui, técnico capaz de fazer essas atividades da qual ela apresenta. O conselheiro Chico, se puder confirmar, me disse que não, que ela tem curso de ensino médio. Eu não tenho dúvida. Então, por favor. O que eu entendi que você tinha perguntado, e aí eu respondi, que para a atividade que ela desenvolve na OAS, ou desenvolvi na época, técnico especializado, não era necessário conhecimento de técnico em edificações ou nenhum curso técnico de nível médio. Curso técnico é diferente do técnico especializado, que era um cargo exercido lá, que, a meu ver, são inteiramente distintos pela tabela de cargos que existe lá, que é um documento e que eu dou fé, eu tenho como tendo fé pública. Isso. Senão, critica lá. Se você me perguntou se ela era formada no curso técnico nível médio, isso não consta do processo. A mim não me interessa isso. Tá. Me interessa que ela não está, na minha leitura, exercendo atividade, seja de técnico de nível médio, seja de arquiteto. Bom, então está esclarecido, não consta no processo nenhuma formação em curso técnico. Eu não acredito que alguém com curso médio, simplesmente, que não seja técnico, tenha capacidade de exercer essas funções estabelecidas pelo manual. E é muito claro, cálculo de áreas e volumes de quê? De um cubo? Provavelmente não. Né? De plantas de engenharia, de edifícios de engenharia. Né? Medições de subempreiteiros e de clientes, não há necessidade de formação em curso técnico para saber se a coisa foi executada corretamente ou não foi executada corretamente, se a parede foi pintada para dizer o mínimo ou não. Se ela não tem esse conhecimento, se ela não tem no processo curso técnico em edificações, ela adquiriu esse conhecimento como arquiteta e aí ela estava exercendo atividade de arquitetura. Eu não tenho dúvida que as atividades que estão escritas ali são atividades que podem ser exercidas pelo arquiteto. Não tenho absoluta dúvida nenhuma. Agora, eu chamo a atenção para o seguinte, senhores. O indeferimento desse processo não prejudica a colega, porque ela está em total condição de pedir interrupção do registro dela pelas informações de fatos novos e argumentos que ela apresentou a este pleno, que foi o curso de engenharia, e está desempregada. Não pode, conselheira Rose. Não, nós não podemos travar qualquer possibilidade de colegas pedir interrupção de registro. É de direito dela pedir interrupção de registro. Obrigado, conselheiro Anderson.
Agora, considerando a Karina, e em seguida vamos entrar em regime de votação. Tá, eu queria só esclarecer que a minha solicitação da segunda fala era somente para não cometer nenhuma injustiça. E gostaria até de concordar com a comissão com o primeiro relato. O Anderson fez um questionamento que agora me respondeu, que no primeiro momento eu não fiquei tranquila com as duas manifestações dos relatores, por isso eu quis intervir novamente. Mas eu vou fazer a leitura do trecho que a comissão trouxe como relato original, onde diz que no manual de cargos, folha técnico especializada, folha D dessa empresa, o cargo de técnico especializado executar serviços de plotagem de desenhos, desenvolvimento na área de topografia, cálculos de volumes e áreas, medições de subempreiteiros e de clientes, levantamento de quantitativos, aço, concreto e blocos, acompanhamento do setor de apropriação, acompanhamento de indicadores de produtividade, controles e desenvolvimento nas atividades de qualidade. No que diz respeito à especificação das qualidades necessárias ao exercício do cargo, o manual estabelece escolaridade, ensino médio completo, tempo de experiência desejável, 1 ano, cursos, conhecimentos técnicos e habilidades desejáveis, conhecimento em informática, AutoCAD e topografe e organização e atenção. Esse é o relato da comissão. E aí, assim, uma pessoa que não fez curso técnico nenhum, que terminou o ensino médio, é possível fazer tudo isso, conseguir aquele cargo, receber a remuneração que está estabelecida, sem comprometer, sem precisar, naquele momento, de ter um registro no curso de arquitetura, sendo aquela pessoa também um profissional da área de arquitetura e urbanismo. É isso. Muito bem, considerando, Karina, então, a partir do... Presidente Napoleão, não, fui citado, posso responder? Me desculpe, conselheira Rosa, mas nós estamos em regime de votação. Após a votação, o conselheiro pode se inscrever e se pronunciar, tá ok? Bom, então vamos ao regime de votação. A matéria foi esclarecida, trata-se de um julgamento de uma solicitação de exercício profissional, em grau de recurso, né, conforme foi relatado, conforme foi contraposto no voto fundamentado da conselheira Cláudia Pires. Enfim, em votação, Acre. Peraí, uma contra a outra. Não, é evidente que, pelo regimento, o que está sendo votado, né, é exatamente o voto do relator, certo? Então, está sendo votado, precede a votação do voto do relator. Quer dizer, favoráveis ao voto do relator, sim. Desfavoráveis, não. Quer dizer, não acompanha o voto fundamentado da conselheira Cláudia Pires, que é contrário à decisão da comissão. Pode ser, eu acho que não prejudica, não. Bom, nós temos aqui uma folha de votação, conforme o nosso regimento, sim, não, abstenção ou ausência. Então, nós não podemos alterar isso aqui, porque consta na nossa documentação. Me permite esclarecimento, presidente. É, de fato, só temos impressas aqui. Eu peço um segundo aos colegas. Só temos impressas aqui folhas das votações convencionais. Isso não impede, no meu entender, que a gente faça a votação pelo contraste e, na parte da tarde, a gente pede para imprimir uma folha onde consta na coluna 1 a proposta 1 e na coluna 2 a proposta 2. Então, utilizaria, não é contraste, é a opção de um ou por outro, por uma proposta ou por outra proposta. Então, acho que a gente poderia colocar aqui proposta 1 e aqui proposta 2, e aqui abstenções e ausências. E aí, na parte da tarde, a gente passaria. Muito bem, agora eu queria ponderar, conselheiros, queria ponderar o seguinte: é uma solicitação de recurso. É uma solicitação de recurso em que a profissional pede, né, uma solicitação que foi indeferida no CAU UF, no seu estado. Então, aqui cabe, né, no recurso, a resposta pelo deferimento ou contra o deferimento. Os argumentos, tanto da comissão quanto encaminhados pelo voto fundamentado, já foram estabelecidos ao plenário. Então, o plenário vai votar pelo deferimento da solicitação em grau de recurso, ou não, ou sim ou não pelo deferimento. Não está em votação aqui, não é o relatório da comissão, nem o voto fundamentado. O que está em votação aqui, em decisão, é exatamente o pedido
de dispensa que foi indeferido e poderá ser deferido ou não por decisão deste plenário em grau de recurso. Por isso que é sim ou não. É pelo deferimento, sim. Contrário ao deferimento, não. E assim a situação está resolvida. Acredito que sim. Não é isso? Então, vamos fazer assim, é consenso? Então, em votação, o pedido de deferimento em grau de recurso ao plenário do CAU-BR. Então, em votação, sim é pelo deferimento solicitado pela profissional. É, que corresponde ao relato da comissão é favorável ao deferimento, né? E não contrário ao deferimento, acompanhando o voto fundamentado da conselheira Cláudia Pires. Então, vamos lá. Em votação. Acre. Sim. Alagoas. Sim. Amapá. Sim. Bahia. Sim. Ah, desculpa, Amazonas. Não. Eu estou sem óculos. Desculpe. Amapá já votou, né? Amazonas votou. Votou não. Mas agora tem que saber os estados. Vamos lá. Então, desculpa a confusão. Bahia. Sim. Ceará não vota. DF também não vota. Espírito Santo. Não. Goiás. Sim. Maranhão. Não. Minas Gerais. Em... Não. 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 Foi. Não, desculpa. Não, eu estava computando voto aqui. Tá, voto fora. Mato Grosso. Do Sul. Mato Grosso, sim. Para acordar. Mato Grosso do Sul que está faltando. Mato Grosso do Sul. Sim. Pará. Sim. Paraíba. Sim. Pernambuco, ausente. Piauí. Não. Paraná. Não. Rio de Janeiro. Não. Rio Grande do Norte? Não. Rondônia. Sim. Roraima? Sim. Rio Grande do Sul, ausente. Santa Catarina? Ausente. Sergipe? Ausente. São Paulo? Sim. Tocantins? Sim. Instituições de ensino? Ausente. Então, vamos aqui ao resultado da votação. Né? Voto sim pelo deferimento, 13. Votos não, 8. Abstenções, nenhuma. Ausência, 5. Concluída a votação, então. Bom, são 12h30, né? Eu creio que a gente poderia... Existe uma solicitação da conselheira Rose para um pronunciamento, não é? Em seguida, a gente encerraria essa sessão voltando às 14h30, em ponto. Né? Bom, há uma ponderação, colega Francisco, de voltarmos às 14h, porque alguns conselheiros irão viajar ainda hoje. É possível? Então, conselheira Rose... Com a palavra, e na fala da conselheira Rose, a gente considera encerrada essa sessão.
O colega Anderson, eu não tenho a menor dúvida da lei, sabemos ela, estamos vendo isso aqui diariamente, mas o que eu quis deixar é uma mensagem de que façamos uma política de mobilização para que o arquiteto não saia do CAL. Foi nesse sentido que eu quis dizer. Não tenho a menor dúvida que a lei é a lei, mas o CREA faz isso, mobiliza para não sair os engenheiros de lá, que é arquiteto, para vir para cá. Nós estamos fazendo uma política de não mobilização. Presidente, presta atenção um pouco. Devolve para mim para fazer o controle da coisa. Bom, conselheiro Antônio Francisco, voltando então à presidência para encerrar a sessão. Colegas, fui agora comunicada pela nossa assessoria das comissões que aqueles que solicitaram ajuste na ata, na 27ª ordinária, alguns fizeram e outros não fizeram. Para que a gente possa apreciar a ata da 27ª reunião, é importante que ainda hoje, no início da tarde, encaminhe para o pessoal do apoio, senão a gente não vai conseguir aprovar essa ata mais tarde. Até daqui a pouco. Obrigado. Pessoal, Chico, com licença, só um aviso de utilidade pública. O presidente do ex-presidente do Instituto de Arquitetos do Brasil no Distrito Federal pede para convidar, pediu que eu avisasse a todos vocês, estão todos convidados para o ato de posse do Conselho Diretor do IABDF, cujo presidente é o nosso querido e glorioso Tiago Andrade, é hoje no Clube das Nações, lugar muito bonito, interessante, muito prazeroso, às 20 horas eu estarei lá. Quem quiser ir de carona comigo no táxi, a gente vai. Então é hoje, às 20 horas, o convite do querido amigo Paulo Henrique Paranhos.